Muito boa noite, vamos dar logo boa noite, já deu boa noite, né, Pedro Matos? Sim, dei boa noite, agora boa noite especial para todo mundo, né? Boa noite pro Danilo, boa noite pro Gustavo, boa noite pro Veinho, boa noite pro Zulias, boa noite pro nosso amigo Louro Barbosa, que hoje Louro vai... Barbosa, eita, hoje vai, cara. Lá para baixo, Louro. Abraçando cada um, agradecendo a cada um que está interligado conosco, muito obrigado pelo carinho. Abraçando cada um de vocês, aqui é nós, aqui é o canal SPT e o canal Boa Vista, interligados um para com o outro, abraçando e agradecendo imensamente a cada um de vocês. Estamos aqui, interligado nessa grande jornada esportiva para uma grande final, um grande trabalho, um trabalho extraordinário dessa equipe que agora... É uma equipe só, tudo em juntinho. E aí, Pedro Matos pelo comando geral. Aqui tá muito bonito aqui de cima, né, Pedro? Tá bonito, não tá? Zulias, na verdade é um grande prazer pra mim essas três transmissões. Tá ligado? Tá ligado. Tô aí. E agora? Essas três transmissões que eu tive o prazer de fazer ao seu lado. E hoje não poderia ser diferente concretizarmos essa grande final aqui no Estádio Mirandão. Fizemos um jogo anteriormente, depois fomos para Tocantinópolis, onde fizemos o jogo do o primeiro jogo da grande final. E hoje aqui em Araguaína, no Estádio Mirandão, eu tenho o prazer mais uma vez de fechar esse campeonato 2024 ao lado de Zulias, ao lado de Louro Barbosa, ao lado do Véi, ao lado do Danilo, do Gustavo e toda essa equipe que hoje agora é uma equipe. Nós não somos uma equipe... É improvisada, nós somos uma equipe já de raiz, nós somos uma equipe já que tem uma história e vai ficar na história esse trabalho que estamos fazendo aqui em Araguaína nessa grande final, porque muita gente vai rever, vai ver esses vídeos e vai ouvir a voz do Louro Barbosa, vai ouvir a voz do Raimundo Donato, vai ouvir a voz do grande Zulias, esse cara que é narrador, é locutor, é professor, 4 vezes... presidente da Câmara de Vereadores de Tocantinópolis. Não é para qualquer um esse privilégio nosso não, viu, velho? Então nós temos aqui um privilégio muito grande de estar ao lado desse grande homem e ao lado do Louro Barbosa também. Portanto, vamos fazer uma grande transmissão, um grande trabalho, porque hoje aqui realmente vai ser uma grande festa. Tocantinópolis e União e Tocantinópolis, os dois já estão em 3 competições nacionais em 2025, Copa do Brasil, Copa Verde e também Copa Série D. Portanto, hoje aqui o título é importante, estamos vendo ali um lindo troféu, aquele velho troféu que todos os anos, né, os campeões de cada time pega esse troféu aí. Portanto, hoje também ao nosso lado, o grande Raimundo Donato, o Veinho, que vai também acompanhar toda a trajetória, todo o trabalho da arbitragem. Eu quero passar aqui o boa noite, Raimundo Donato, boa noite, seja bem-vindo mais uma vez. E o que é que você fala, espera dessa arbitragem de hoje? Boa noite. Boa noite, Pedro, boa noite, Zulinha, boa noite, Araguaína, boa noite, Brasil. Pedro, nós esperamos uma boa participação do nosso árbitro. Vou passar a ficha técnica dele agora. Para a torcida do Brasil, torcida de Araguaína, torcida de Tocantinópolis e de todo o estado. Quem vai apitar o jogo hoje é o Dagoberto Modesto. Ele foi formado na primeira escola de árbitro do Tocantins. A idade dele é 38 anos. Ele entrou na FTF em 2016. Logo em seguida, em 2019, ele já estava na CBF. Nesse ano, ele já apitou 8 partidas. Sendo 4 ele no apito e 4 ele como quarto árbitro. Fez a última final das competições da FTF, segunda divisão, sub-20. E nas últimas partidas ele aplicou nada mais nada menos como 35 cartões amarelos e 7 cartões vermelhos. Apitou o jogo de volta de Tocantinópolis e Capital. Foi o árbitro reserva do jogo da Copa do Brasil entre Capital e Tocantinópolis. Por isso, essa é a ficha técnica do nosso árbitro Dagoberto Martins, que está auxiliado por Fábio Pereira e Cipriano Souza Zulinha.
Ok, aquele abraço ligado comigo, muito obrigado pelo carinho. É emoção, é final do Campeonato Tocantinense. Abraçando a cada um de vocês, muito obrigado pelo carinho, muito obrigado pela carona que você me dar. Você da Chácara Sítio, aonde você estiver, aí na sala, ouvindo a gente, obrigado com a TV, pelo celular. Muito obrigado, mas muito obrigado mesmo. É a grande emoção da grande final do Campeonato Tocantinense 2024. Lá embaixo está a equipe do Tocantinópolis se aquecendo à minha esquerda. À minha direita está se aquecendo a equipe do União Araguainense. E vem pra cima. Tocantinópolis acaba neste momento de sair, né, do seu aquecimento. Já está indo, voltando para o vestiário para logo mais enfrentar a equipe do União Tocantinópolis, que daqui a pouquinho o Pedro Matos vai explicar pra gente, junto com o Louro Barbosa. O Louro que seria o cara ideal para explicar como é que tá a situação aqui, Glouro, né? É desses aqui? Aqui tem dois. Explicar como é que tá a situação do Tocantinópolis Esporte Clube para, né, conseguir vencer a partida de hoje. A situação é a seguinte: quantos gols, como é que vai ser? Não, ligou, ligou. Tá, beleza, pode falar. Boa noite, né, Zulias? Boa noite, Zulias. Boa noite, os amigos aqui do canal SPT, daqui de Araguaína, né? Nosso amigo Pedro Matos, o Danilo também. Hoje aqui também nosso amigo Frank ali, o cameraman também do canal Boa Vista. E boa noite a todos os telespectadores que estão através do canal Boa Vista, em todas as cidades aí, curtindo através do canal Boa Vista, o meio de internet que chega aos lares de muita gente, né, Zulias? Através e nós estamos no canal Boa, canal Vista, Boa Vista e no SPT. SPT Esporte. SPT Esporte. Dois canais interligados. Você vê a dupla aí, velho? Você vê a dupla aí, tudo que então, é afiada? Então, Zulias, daqui a pouquinho, a partir das 18h30, a bola rola. Segundo jogo da final do Campeonato Tocantinense. Tocantinópolis, depois de perder o primeiro jogo em casa, no estádio João Ribeiro, pelo placar de 2-1, hoje vem a Araguaína, no estádio Mirandão, para enfrentar o segundo jogo da decisão. Só a vitória interessa. Vitória por diferença de um gol, a decisão vai para os pênaltis. O empate, União é campeão. E vitória acima de 2 gols para o Tocantinópolis. Tocantinópolis consegue levar o título de campeão tocantinense. A equipe do União pode até empatar, só não pode é perder o jogo. Empatando, perdendo ou ganhando, consegue ser campeão tocantinense de futebol em 2024. Beleza, agradecendo imensamente, Supermercado Baratão, barato de verdade, todo dia, amigo Márcio Clay, aquele abraço. Datanet, a melhor internet da região. Abraço aos amigos da Datanet, Funerárias São Domingos, também conosco. Agradecendo a todo mundo, também conosco estar o Posto Boa Vista. Meu irmão, Posto Boa Vista, amigo Richard, aquele abraço, muito obrigado. Gente, gasolina aditivada de qualidade, com preço bom. E o atendimento dos meninos lá do Posto Boa Vista. Eu vou dar alô pra galera aí do Posto Boa Vista, hein? Rapaz, dá pra fazer um time de futebol aí. Dá pra fazer um time de futebol. Agradecendo a cada um de vocês. Obrigado aí pelo carinho. Abraçando todos. Muito, mas muito obrigado mesmo, gente. Aí o pessoal do Posto Boa Vista. Também conosco mais Casa Móveis. Em breve em Tocantinópolis. Tudo em móveis e eletrodomésticos. Meu amigo Mota, que tá lá com a gente também. É um companheiro nosso. É em breve Tocantinópolis, mais uma empresa que vem para ficar na cidade de Tocantinópolis. Constrular materiais para construção, vai construir, reformar materiais para construção da Constrular. Converse com o nosso amigo, que é gente boa, gente da gente,
Enison Nunes, nosso vereador. Falando em vereador, a mensagem aqui é: meu amigo tá ligado comigo, o presidente da Câmara, Jairo. Alô, Jairo, aquele abraço, meu filho. Tá ligadinho aí? Vamos torcer, né? Torcendo aí pro Verdão, claro e evidente. Abração pra você, muito obrigado pelo carinho. Eu vou chamar o Pedro Matos, que ele vai falar também dos nossos patrocinadores aqui da cidade de Araguaína. Alô, Pedro Matos! Opa, boa noite, Zulias. Boa noite a você que nos acompanha pelo SPT Esporte, pelo canal Boa Vista. Muito boa noite mesmo a você que está chegando ao estádio de Mirandão. Muita gente chegando ao estádio de Mirandão, o estacionamento praticamente lotado, mas vamos falar do pessoal que nos concede esse apoio. Tudo isso aqui, essa grande transmissão, esse apoio que a gente faz aqui, é em função de pessoas que reconhecem o trabalho da imprensa. E muito obrigado a você. Quero começar a agradecer o meu amigo Gilmar da Autoescola, um cara 100% todo dia. Abraçar o Gilmar, abraçar o Lobão, abraçar também o nosso amigo, todos os amigos lá da região do Noroeste que acompanham o futebol. E o Gilmar da Autoescola é um cara que joga bola, além de jogador, né, velho? O cara também apoia o esporte, é por isso que o futebol de Araguaína realmente tem crescido, graças ao apoio do Gilmar. E também Autopeças Lubiflex, Autopeças Lubiflex, tá? Tem de tudo. Você tem contato com o telefone 63-3415-2355. Autopeças Lubiflex e também Comarca e Tratores, peças para tratores, máquinas agrícolas, tudo que você precisar para a sua máquina, você chacareiro, você fazendeiro, quando precisar de peças e também manutenção de suas máquinas agrícolas, procure Comarca e Tratores e também DS Serralheria. Você quer fazer portões, todo equipamento de ferragem, procure DS Serralheria. E também Óticas Araguaína. Óticas fica na Vila Coringa João Lima, com o telefone 3421-1306 e também 992-740545. Procure Óticas Araguaína. E também Tavares Locações. Obra, sua obra começa aqui. Tudo que você precisa, bitoneiras, andaime, tudo que você precisar para a sua obra, procure Tavares Locações. Você vai falar com o nosso amigo Precinho. E também você procura Arcaute Serviços. Cuida bem da sua manutenção do seu veículo, com toda a responsabilidade. Avenida Santos Dumont, frente em frente ao posto Ipanema. Você, Zulia! Na verdade, a alegria imensa está aqui, muita gente, estou encabulado, tanta gente aqui do estádio, viu? Muita gente mesmo. A galera do Tocantinópolis está ali, ó, está na frente, mas também não está pequena não, viu? Tocantinópolis também tem muita torcida, viu? Muita gente ali também do Tocantinópolis, ficou dividido, né? A parte, aquela parte do lado de lá, né? E colocar até o Tocantinópolis para todo o nosso orgulho, a nossa paixão. Outro lindo, né? Aí tá bom demais. Vamos agradecer aqui dessa noite a Água Parque, seu bebido chicano da Água Parque, tá conosco também, acompanhando a gente. E faz parte também, que gosta do esporte aqui. Ele é de Araguaína e é de Tocantinópolis, né? Na verdade, ele faz parte da cidade. Assim como eu também, faz parte das duas, claro, né? Assim como você também. Né? E todos nós, que cidade de 150 quilômetros, está todo mundo dentro, é pertinho, tudo é pertinho. Né? Então, abraçando ele, agradecendo imensamente os amigos e também agradecendo imensamente o melhor futebol. O futebol que chegou para ficar. Eu te garanto que eu pensei que o Araguaína, que eu ia estar. O meu pensamento, vou falar a verdade, pensava que realmente o Araguaína estaria transmitido. Daqui a pouquinho o nosso grande analisador de arte, o homem que entende, que tem a visão, ele vai falar, ver se teve algum erro dos árbitros nas questões dos dois, né? Alguma interferência dos dois, ele vai falar pra gente aqui. Mas eu acredito que, rapaz, eu não quero, mas eu vi um Araguaína muito aguerrido, cara. Futebol é uma caixa de surpresa. O que foi pra cima e por uma bola, Bruno Moraes acertou uma pancada e dali gerou a classificação aqui da equipe do União. E o União, com essa classificação, com esse jeitinho manso de jogar, é invicto, que tá invicto, aí vai lá em Tocantinópolis e mete 2-1. E agora tá aqui pelo empate. Rapaz, é muito rápido pra mudar, não é isso, Pedro Bato?
Zulinha, na verdade, o futebol ele é surpreendente. Então, o que, que eu falava? O que, que eu pensei também? Eu pensava, viu, pessoal? Não era o palpite. É que União pela campanha que fez, pelo trabalho que fez, pela organização, pelo planejamento do Tiba, contratou um grande treinador, contratou grandes jogadores também, jogador de referência. Então, União, o trabalho do Araguaína também foi muito bem feito, muito bem dirigido pelo seu presidente, Marco Militão, muito bem dirigido pelos seus diretores, a pessoa do Reginaldo, o próprio André, o próprio Roberto Maceió, Roberto Pernambuco, ou seja, um elenco também razoável. Só que o União teve um trabalho, uma campanha bem feita desde o início da competição. E o União teve algumas vitórias fora de casa, uma vitória fora de casa, tanto é que o União até esse momento, até esse exato momento, o União ainda não perdeu nenhuma partida. Então o Tocantinópolis vai ter que quebrar esse enigma do União primeiro para poder chegar à final. Só que o Araguaína teve os seus tropeços. O Araguaína perdeu um jogo em casa para o Capital, teve um empate, uma derrota diante do próprio União, teve uma proeza, venceu o Tocantinópolis lá em Tocantinópolis. Ou seja, Zulino, os dois araguainenses foram lá e meteram a pena no tecão, no vedão do bico, né? Mas a questão é, eu pensei, pessoal, não estou falando que seria o normal, União seria uma injustiça, União ter sido desclassificado diante dessa campanha, Belisco. Aí alguém pergunta, tá, mas agora, o que é que você acha dessa grande final? Não, o que eu acho dessa grande final? É apenas um jogo, hoje, diante de uma grande equipe que é o Tocantinópolis. Assim como o União foi lá no Ribeirão e venceu por 2-1, o Tocantinópolis também pode vencer hoje. Só que o que eu sempre defendo é que esse jogo hoje é uma grande festa, é uma festa. Eu acho que o título importa, tem importância, tem, mas de 0 a 100%, eu acredito que o título tenha seus 30% de importância. Os 70%, vem, é justamente o calendário que tanto o Tocantinópolis como o União vão ter em 2025. Não estou falando que o título não tem importância. Tem. O que é que vai ter o título? Vai ser o quê? Aquele troféu que nós estamos vendo ali. Aquele troféu que todo mundo recebe quando é campeão. Mas a grande importância é o calendário que tanto União e Tocantinópolis, que já está acostumado com o calendário cheio, vai ter. Agora, futebol é dentro do campo. Nós vamos saber o resultado quando o juiz der o último apito, levantar e mostrar o centro do campo. Beleza, aquele abraço, Tacão, mando de entrar a União e o Tocantinópolis, entrando as duas equipes juntas. Cadê o meu amigo Loro Barbosa? Será que tá lá embaixo, Loro? Muito boa tarde, galera. Boa noite, galera. Boa noite. Do canal SPT Esporte, também do canal Boa Vista, que estão curtindo a decisão do Campeonato Tocantinense. As duas equipes chegaram na final. O Tocantinópolis precisa hoje vencer por diferença de 1 ou 2 gols. Para tentar levar pelo menos para os pênaltis com um gol e tentar ser campeão direto, com 2 gols de diferença. A equipe do União, se não levar o gol e nem perder o jogo hoje aqui, sagra-se campeão tocantinense em 2024. A equipe tocantinopolina, com 6 modificações pelo técnico Jairo Nascimento, promoveu 6 mudanças, Julias. Ele tirou Nascinho, aliás, colocou Nascinho no lugar do Sanderson, colocou Lucão no lugar do Robinho, Samuel, lateral, no lugar do lateral, Caio Felipe, Paulinho no lugar de Bidelli e Renatinho no lugar de Cássio Raiolim. E também o Pedro Igo saiu para a entrada do Wanderson. 6 jogadores, 6 modificações na equipe do Tocantinópolis. Já eu volto com a escalação das duas equipes, Elias. Beleza, aquele abraço. Muito obrigado, Loro Barbosa. Eu vou aproveitar e mandar um abraço ao meu amiguinho. Nesse momento parece que estão puxando o hino nacional brasileiro lá embaixo. Eu abraço aqui o meu amiguinho Júlio César, filho do amigo Edilson Sobrinho, torcedor do Verdão. Ô, Júlio César, um abraço pra você, obrigado pelo carinho, rapaz. Tá me ouvindo e assistindo lá. Um abraço pra você. Ô, rapaz, que coisa linda. Um abraço pro Júlio César, pra você, muito obrigado. Júlio César, filho do nosso amigo Edilson Sobrinho.
está nesse momento agora. O hino nacional brasileiro. Muito bonita a festa. Muito bonita, né, Pedro? Muito bonita a festa, muito bonita. A grande final do Tocantinense. E a gente fica feliz de que essa motivação que a gente acabou de falar com relação a essa grande festa. E também a questão do campeonato do Tocantinense. Parece a tendência a aumentar mais o tempo. Prova é que no Sub-20 tem 112 de 18 times. Ou seja, times que estavam parados há 6 anos, no caso do Alvorada, que era parceiro, estão transparentes com seus times, times que estão juntos, que estão fazendo prova e prova, Júlio, que esses títulos que estão usados na Copa do Brasil, que estão sendo jornais, estão tendo espírito a mais para outros times, e isso fica feliz por isso, que realmente essa festa, ela possa se repetir. É no estado inteiro, aqui em Araguaína, novamente está em Tocantinópolis, pode se repetir, pode acontecer em Palma. Só que o futebol do Tocantins precisa de incentivo, precisa de mais apoio. Então, isso é uma festa que vai ficar marcada para muitos torcedores que estão presentes em Araguaína, que há muito tempo não viu uma festa dessa no estádio Mirandão. Ok, abraçando a cada meu amigo Eltim, tá lá da Adega, Eltim, da Adega do Alto da Boa Vista. Um abraço, meu amigo, um abraço aí pro Dudu. Alô, Dudu, abraço, muito obrigado pelo carinho, obrigado para vocês todos com tão ligado nos canais SBT TV Esporte e também do canal Boa Vista, obrigado a você. Daqui a pouquinho, alguma informação aí embaixo, Loro Barbosa? Zulias, eu tentei falar aqui com o Jairo Nascimento, mas informações do treinador do Tocantinópolis. Falou que só fala depois do jogo, não falou com nenhum canal de televisão, não falou com a imprensa, só depois do jogo que ele fala para a imprensa depois do resultado final, né? Pronto, não quis falar, mas fala depois do jogo. Já é alguma coisa, né, Pedro Mário? O Jairo tá cheio de mistério. Vamos passar. Ele tá concentrado, Zulias, que ele fez as modificações que ele achava que era necessária na equipe. Fazer igual o cara, não é todo dia que o treinador troca 6 jogadores titulares, colocando jogadores substituindo uma partida depois de um resultado de uma derrota de diferença de um gol, né? Algo de errado teve na equipe, com certeza, para ele ter essa atitude de mudar 6 jogadores de posição. 6 jogadores que estavam jogando de titular no jogo passado foram pro banco de reserva hoje aqui no estádio Mirandão. Beleza, Loro Barbosa, aí o seu comentário, meu craque, o homem que começa a área e o trio de arbitragem. Tem um probleminha aqui com o microfone. Agora sim, agora beleza. Fez o linha. O trio de arbitragem, Zulia, é Dagoberto Modesto, auxiliado por Fábio Pereira e Cipriano Souza. O Dagoberto Modesto, ele é de Gurupi, Fábio Pereira de Palmas, mas é de Araguatins, né, que é mais conhecido. E o Cipriano Souza é de Guaraí, aliás, Paraíso, ok? E vamos esperar uma boa arbitragem do Dagoberto. Dagoberto... nesse campeonato já mostrou 35 cartão amarelo e 7 vermelho, por isso ele não vem pra brincadeira. Vamos pro jogo e uma boa sorte por quinteto, né? Porque tem o quinto árbitro, que é o menino, como é que chama o nome dele, rapaz? Me esqueci agora o nome do meu quinto árbitro, que ele é lá de Gurupi também. Logo, logo eu informo a todo mundo, aos senhores, sobre a questão do nosso quinto árbitro. Mas desejando uma boa sorte e um bom jogo para todos nós e para a nação lá da cidade de Padre João e Araguaína. Ok, Zulinha? Beleza, aquele abraço. Rapaz, emoção é grande. Muita gente, Pedro Mato. Isso, muita gente. Agora, Zulinha, é com você. Diga aí quem é que vai para campo entre Tocantinópolis e União. É com você, Zulias. Ok, vou passar para o meu repórter lá embaixo, Loro Barbosa. É você. O time entra como o time do União, Loro Barbosa. Boa noite, ouvintes aí do canal Boa Vista. A galera que está ligada através do canal Boa Vista.
Não, Zulias, o treinador fez duas modificações ao jogo, ao primeiro jogo da a equipe do União, treinada pelo técnico da equipe do União, o treinador o Carlos Prima fez duas modificações na equipe. O Rafael está entrando de titular hoje na lateral direita, Gregson, e também colocou o jogador na equipe do União no lugar do jogador Carlos Gabriel na equipe do União. Vamos ter que organizar. Pedro, teu microfone está cortando. 6, Jean Mineiro. 5, Felipe. 7, Gabriel. 8, Matheus. 10, Bruno Moraes. No ataque, Jean com 9, Jean Bala 9 e Arango com a 11. A equipe do dada pelo técnico da equipe foi campeão da Copa do Mundo de 94 com a equipe do Brasil, a seleção brasileira. Hoje aqui, depois de 30 anos, tem a chance de ser campeão tocantinense aqui de novo, novamente, depois de 30 anos, junto com o próprio União, que é 30 anos de título. Beleza, seu microfone, Louro, parece que tá falhando aí, entendeu? Veja se dá uma organizadinha nele aí. Enquanto isso, nós vamos então para como é que entra a equipe do Tocantinópolis. Dá para falar aí, Louro? Tocantinópolis, escalado pelo técnico Jairo Nascimento, começa o jogo. Jonathan no gol número 1, 2, Marcelo, 3, Gustavo. Fica mais. Vai mais. 6, Sandro. 5, Paulinho. 7, Matinho. 8, Carlos. 7, Gustavo Santos. Traque. 9, Everson Bilal. Com a número 11. Os 11 jogadores escolhidos para enfrentar a final diante da equipe União, pelo técnico Jairo Nascimento. Beleza, Loura, aquele abraço, muito obrigado. Você vai começar um espetáculo aqui em cima. À minha direita está a equipe do União e à minha esquerda o Verdão do Norte. Com muita vontade, é jogão, meu amigo, é jogão, não é brinquedo não. E vamos nesse momento, a equipe com o Tocantinópolis com 6 modificações, rapaz. Não é brinquedo não, realmente o time vem totalmente diferente para. Parece que agora ficou bom, Lito. Tá carregado. Hã? O microfone, nosso amigo Pedro, já trouxe, tava carregado. É, tem que organizar aí para ver, para ficar legal, né? Para não ter problema, não é isso? Porque vamos transmitir e agradecendo imensamente aos companheiros Supermercado Maratão, meu amigo Márcio Clay, muito obrigado. Datanet, obrigado Funerária São Domingos, obrigado Posto Boa Vista, obrigado Funerária Araguapax. Bração Araguapax. É mais Casa Móveis, em breve em Tocantinópolis. Constru lá, começa o jogo. Começou o jogo aqui agora. Já trabalha o Tocantinópolis lá pelo meio. Recolhe, mete a cabeça, zaga tirando o time do União. Tocantinópolis já vem pra cima. União bem postado. É lateral que favorece a equipe do Tocantinópolis Esporte Clube. Já sai cobrando lá pelo setor canhoto. Estufa o peito, vem buscar o Tocantinópolis. Tocou, perdeu a bola, não deu conta de dominar. É, não deu não, querido. E foi o camiseta número 7 do Tocantinópolis, o jogador Renatinho, que não deu conta que quando entrou aqui contra a União, jogou muito o Renatinho, né? E ele tá em campo. A bola vai para ele muito alto. Começou muito nervoso, né, meu amigo? Opa, você que é meu comentarista de árbitro. De árbitro, mas vai comentar pra gente o um jogo muito nervoso, né? Assim, tranquilo. Já ninguém tá acertando aí, parece. Não, Zulinha, parece que tá os nervos tá fora da pele. Cada um procurando o espaço do momento, estudando uns aos outros. Olha o Tocantinópolis, sai o goleiro dos pés do jogador. Saiu e ele já chegou, mandou chamar. Rapaz, muito rápido. O Tocantinópolis vem pra cima, Loro Barbosa. Ah,
É, infelizmente goleiro. O Louro não deu certo lá pro Louro, né? Parece que não tá dando certo ou o microfone dele lá aqui, ou o goleiro do atacante. Sei que o árbitro deu falta em cima do União de Araguaína. É, Louro, tem que vir pra cá, Louro. Aí tá muito distante, entendeu? E não tá dando pra gente entender você, tá cortando direto, tá bom? Melhor ficar aqui com a gente, porque não tá dando pra gente te entender aqui não. Tem que retornar depois. Eu sei que a caminhada é grande, mas afinal é muito interessante. E aí você tem que ir. Tem que pegar outro microfone e passar pra você, que esse aí tá falhando. Deve ser o microfone seu, deve estar falhando aí. Já feito, já foi. Entendeu? Já foi trocado? Agora eu estou com outro. Ah, tá com outro. Louro, procura ficar um pouquinho atrás do gol, que você está debaixo da marquise. Dá uma interferência, tá bom? Mas não dá interferência, que nós estamos aqui no terceiro andar, né, Pedro Matos? No terceiro andar, informações para LB Auto Centro, comprometido com a qualidade. Um abraço para o nosso amigo Vinícius Brito, viu, Zulino? Está acompanhando a gente, viu? Justamente. Lá vem o time do União, foi falta. Olha o goleiro lá, olha o goleiro. Rapaz, tá dando show lá embaixo. Ele deu uma... Eita, lá vem o time do União pra cima do Tocantins. Lá, a bola bateu, rebate, o juiz mandou seguir, jogou o Daniel. Daniel para Marcinho. Marcinho recolhe, joga aqui pela direita para Bilal. Pediu falta, o juiz manda seguir. Não foi falta, não. Chega, mete a cabeça dela, o zagueirão da equipe do União. Lá vem o Tocantins, o Gustavo chegou por baixo, mandou seguir, não deu falta. Chega, tirando o Marcinho de qualquer maneira. É jogo pegado, Louro Barbosa. É, o Marcinho não brincou. Rasgou aqui lá pelo lado direito, pela linha lateral. Lá de frente, o torcedor da equipe do Tocantinópolis. É arremesso pela equipe do Tocantinópolis. Aliás, lá pela vem equipe do União. Lá vem a equipe do Tocantins, lá pra cima do time do União. Chega, bate, o rebate é melhor pra zaga. Já coloca pra frente. A bola subiu, vem buscar. Melhor para o Tocantinópolis. Vem tocando o Verdão lá pelo setor canhoto. Já ligou, deixou passar pra ninguém. Pra ninguém, pra ninguém. Com medo, mato, começa da mesma forma que foi lá. O Tocantinópolis em cima e o União só estudando. Não tem diferença aí, né? Liga aí. Liga aí. E agora, beleza? Beleza. Agora não, sim. O Tocantinópolis é um time extremamente ofensivo, todo mundo sabe disso. Então o que é que o União está fazendo? Aquele velho jogo da primeira partida, né? Dando aquela impressão de que tá com medo. Só que o Tocantinópolis tem essa característica de velocidade. Daniel Barros é um cara extremamente inteligente, um super craque. O Emerson Bilal é aquele jogador que joga sempre aberto, esperando um lançamento. Só que o Tocantinópolis, todo ele tem essa característica de velocidade. Só que tem que manter essa velocidade. Não adianta só jogar 10, 15, 20 minutos com essa intensidade e depois dar aquele pisar no freio, né, Zulino? Justamente. E daqui a pouquinho nós temos a bolinha do nosso comentarista, o homem que analisa o árbitro. Daqui a pouquinho ele fala pra gente o que é que ele tá achando. O bicho é duro. Teve duas. Ele não gosta de marcar falta, não. É o que eu. Depois. Não é meu caso, mas tô falando. Ele não gosta. Lá vem a falta. Falta que favorece a equipe do União. Vai chover na área, toca de novo. Vai a falta. Meteu a cabeça dela. Vai sobrar. Chega tirando a zaga. Sobrou de novo. Meteu o canudo. Subiu. Subiu demais. O Rafael mandou uma pancada, mas subiu demais, Pedro Matos. Força e pouca qualidade, né? Desse jeito aí eu bato 500 também. Então, a batida muito forte, porém, direção horrível, viu, Zurias? Olha o Bilal já segura, recolhe aqui pelo setor direito, pediu falta, agora aí não. Aí, meu amigo, ele chegou abraçando ele, camiseta número 13, abraçou o Bilal mesmo, de todo jeito, mas foi abraçada. Pois é, falta bem marcada, o Dagoberto em cima, por isso no momento, falta para o Tocantinópolis, correndo um risco de perigo lá dentro da área do União. Marcinho reclamando muito ali, tem que bater logo a falta. E o Tocantinópolis vem pra cima. Uma forma diferente de jogar. Me parece que lá vem o Tocantinópolis pra cima. Segura, Urião, porque o Tocantinópolis tá com vontade. Porque não, esse resultado não adianta, não adianta esse resultado.
olha a bola, já mandou Marcinho, vai chover na área, chega a zaga tirando, afasta, tirou, jogou, vai sobrar, meteu de direita, subiu, mas ela desceu pelo setor canhoto sem perigo, de bicicleta. Alô, Louro Barbosa, informação aí embaixo, Louro. É, realmente, o Louro vai ter que vir pra cá, porque não... Não tá dando certo, deu certo no começo lá, né, o Pedro Matos? Mas agora ficou difícil, né? É verdade, o... Esse tá bom, esse aqui tá show. Esse é verdade, Zulinha, tá tendo sorte lá o nosso companheiro, lá embaixo. Mas vamos tepidando por aqui, no... Pra ver o que é que vai dar. Já recolhe, vem de qualquer maneira o time do Urião pra cima do tocante lá, foi agora pra Marcinho. Sobrou pra Marcinho, Marcinho vai colocar pra frente. Já colocou, mete a cabeça nela. O Anderson jogou pra Bilal, chica a zaga tirando. Rapaz, a questão é o seguinte: a zaga do Urião não quer saber pra onde é. Apontou, é pra fora a bola. Lá vem o Verdão, toca a bola aqui, vem trabalhando uma forma diferente. Então Samuel, Samuel toca pra jogar do que é Gustavo, Gustavo pra Samuel. É a tabelinha do Verdão. Já sai trabalhando ela pra jogar o que é Paulinho. Paulinho recolhe, jogou ali pelo tocante na volta na frente, agora jogou que é ele, jogou para Gustavo, Gustavo joga, teve a mudança, jogou para Gustavo Costa, lá vem o tocante lá pro jogador, caiu lá, a galera gritou aí, não sei o que foi que a galera gritou, vem nela pra cima, meteu o cruzamento, vai sobrar, lá vai invadir, chega tirando a zaga do tocante lá pro Lucão. É, meu amigo, é o perigo desse União, é no contra-ataque, meu amigo. O contra-ataque é feroz, quando ele vem, segura que eu quero ver. Lá vem o Verdão pra cima, o Verdão não é incansável, pediu falta o Juizeu. Bem marcada, Zulinha, sempre próximo, sempre próximo do lance, marcou a falta, bem marcada. Jogo que corre, Zulinha. Ok, lá vem a equipe do Tocantins Lopes, já trabalha ali pelo setor defensivo, ligou na boa, vem trabalhando pelo setor canhoto, colocou na frente, recolhe, lá vem dele Renatinho, pediu a bola, bateu de novo, vai sobrar, vai colocar aqui, tocou na bola, vem Bilal, puxou, pediu falta, ele mandou, meteu o canudo, é do goleiro, mas o jogo tá bom, Pedro Matos. O jogo tá ótimo, o jogo tá corrido, o jogo tá eletrizante, Tocantins Lopes sempre com a sua qualidade de velocidade, principalmente quando o Bilal entra pelo lado, né, Vinho? Você que vê o Bilal entrando pelo lado aí, você sabe que ele é um perigo. Emerson Bilal, viu, pessoal? Jogador, não confunda. Emerson Bilal. Pelo amor de Deus, pessoal. Não vá, não pense besteira, pelo amor de Deus. Essa foi boa. Lá vem, olha aí, Arango. Arango tocou, é a tabelinha. Colocou na frente, vai entrar! Esse Arango é diferenciado, meu amigo. Ele pegou na bola 3 vezes. Olha o que o cara já fez. Tá de brincadeira comigo, Pedro Barros. Tá de brincadeira, né, Arango? Tá de brincadeira. Eu não quero que o Arango faça o Louro Barbosa sofrer tanto igual foi lá em Tocantinópolis. É, né, e o Capital já pegou ele, né, pra Série D aí, né? Já pegou. Capital já contratou o Arango. Lá vem ela trabalhando, botou pra frente, bateu, rebate, emoção total, voltou de novo, trabalha o time do Urião pra cima, chega a zaga tirando com o Lucão. Lucão bota lá pra frente, vem a equipe do Tocantinópolis, pediu falta, o juiz deu. E já cobrou, tem pressa o Tocantinópolis, tá numa pressa, meu amigo. Hoje ele tem vontade, eu gosto de ver futebol desse jeito, né? Pode perder, mas é lutando, é brigando, é tocando. Lá vem ele, é o Gustavo. Gustavo, zagueirão Costa, tá seguro aqui. Gustavo levanta a cabeça, sai tocando para Marcinho. Marcinho aqui pelo setor, tenta tocar, tocando a bola para Gustavo. Chegou tirando, bate o rebate. Chegou Marcinho, olha lá Daniel, pode sair. Ainda Daniel vai tentar preparar, preparou de longe, subiu, subiu demais. E o Bilal reclamou que ele pedia no bico da grande área. Área, e o Daniel não viu. O Bilal pediu aí, Zulias, pediu, mas o Daniel optou por chutar de longe. A bola subiu demais, foi pela linha de fundo. É tiro de meta para a equipe do União cobrar. Luiz Victor para fazer a cobrança. Beleza, agora deu certo o Louro Barbosa. Já sai tirando a zaga do time, tocando com o Gustavo. Vem Bilal buscar, pediu falta. Rapaz, o Bilal hoje vai apanhar, viu, bebê? É verdade, Zulinho, ele vai apanhar bastante porque a marcação é muito cerrada e pro Tocantinópolis não interessa no momento. Tem que ir para cima e fazer o resultado. É, se não fazer o resultado, meu amigo, nesse resultado, quem é campeão?
União, né? União. Esse resultado do União tá sendo campeão. Lá vem o Verdão pra cima. Já trabalha com o Lucão. Lucão devolve. Devolve, não tem com quem tocar a fecha. O Daniel perde aqui. Recolheu. Recebeu aqui no grande círculo ainda. Daniel levanta a cabeça. Não parece ninguém. Tá fechadinho, olha. Tá fechado. Deu pra Marcinho. Tentou tocar de primeira. Chegou tirando de qualquer maneira a zaga da equipe no União. É pressão, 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 Loro Barbosa. Sai tocando com o Daniel. Daniel recolhe aqui pelo setor direito. Ainda Daniel puxa, recolhe. Jogou para o jogador que é Paulinho. Paulinho já tocou, colocou lá. Voltou lá na zaga para Lucão. Lucão toca, trabalha Lucão numa boa. Voltou de novo para seu grande lateral lá no meio do Zé, que é o Samuel. Samuel tocou, voltou para Lucão. Lucão para Gustavo. Ainda puxa, voltou. Tocou para Daniel. Lá vem o Verdão de novo. Olha lá, cruzou ali. Toque, toque, voltar. Ah, garoto, voltou todinho o jogo para o Gustavo. A bola para entrar ali, né? Tocou de novo, olha o Verdão, quem sabe agora pode sair o primeiro, vai tocar. Deixou passar, pediu falta. Segura agora, agora segura que eu quero ver. Aí é o perigo, meu amigo. É essa que é o perigo, Loro Barbosa. E saiu tocando, toca de novo, errada a bola, não saiu, vai meter o cruzamento, caiu dois, vai soltar pra ele, é o Arango, é perigoso o Arango, meteu, subiu, subiu demais. Haja coração, meu amigo. Diga, Loro Barbosa. Quase, estão deixando o Arango jogar aqui pro esquerdo sozinho. É, o seu microfone, Loro, tá cortando muito, Loro, infelizmente tá difícil. É. E Zulinha? Tem que vir pra cá. O Zulinha? Oi. O Arango, ele é o quê? Ele é colombiano, chileno, é venezuelano? É da Colômbia. Colombiano. Colombiano. Ele é colombiano? É, muito bom, bom. Você que gosta de falar, Pedro, aí, né? Como é que é, Pedro? Ele é colombiano, é. Ele é de Colômbia. E ele é colombiano? Ele é colombiano. Sim. Abração aos amigos ligado na cidade de Tocantinópolis, na grande emoção aqui na cidade de Araguaína. É jogão, é final. Olha, o juiz mandou voltar de novo. O que é que tá acontecendo aí embaixo, Loro? Foi a falta, Zulias. Ali o choque em cima do lateral esquerdo, Samuel, da equipe Tocantinopolina. Ele paralisou o jogo, mas continuou. A posse de bola era do Tocantinópolis, por isso que ele parou. É, esse local que você tá aí agora ficou bom, não caiu não, viu? Isso. Procura um localzinho bom pra dar. Lá vem o Verdão com o Samuel. Samuel tenta tocar, chega tirando de qualquer maneira. Lá o camiseta número 1 do Rafael. Esse Rafael é danado, menino. É danadinho. É jogo lá, é jogo cá. O União, no momento, tá 0-0. Ele está sendo campeão neste momento com 0-0. Já tocou, pediu falta, o juiz deu. É, segundo ele, Zulinha, tava agarrando a camisa do adversário ali do lado, aquele agarrãozinho sutil, para não deixar rastro. Certinho. É, ele fez o movimento puxando o calção, não foi, Pedro Mato? Puxando o calção. Ele estava assim, o Dagoberto, ele tem muita presença próxima ao lance, ele não dá margem para que o jogador possa reclamar. Então, quando o juiz tem essa presença bem próximo do lance, ele tem a autoridade que o jogador realmente não tem como reclamar, porque ele viu o lance, ele tem toda a razão de marcar a falta. Agora, nesse caso, eu achei que foi falta, porque o jogador subiu no outro e... É, ele dormiu em cima, né? Isso, pulou em cima. Pra mim, ali foi a carga. Olha o Verdão, tentou tocar melhor para Rafael. Rafael para o time do União, chega tirando de qualquer maneira, estádio lateral. É muita raça, é muita vontade e a equipe não brinca não. Tá com muita vontade mesmo. Sabe o que foi que eu gostei hoje? Hã? Porque nós estamos todos em pé, eu gostei. Nós estamos emocionados que estamos todos em pé nessa final, ninguém sentou. É verdade, aqui não tem como sentar não, meu amigo. Aqui é jogo de final. Lá vem o Verdão de novo, já trabalha, recolhe, lá vai invadir, atenção lá para a grande área, vai tentar passar lá pelo setor canhoto, bate, é nele, tira de qualquer maneira a zaga, já recolhe para o jogador, que é o Daniel. Daniel pelo toca de novo, puxando o calcanhar, tentou tocar, lutou, chegou, passou, atenção, pode meter Daniel, tocou, quem pode bater, defendeu e dois tempos.
Goleirão Luiz Vitor em dois tempos, cata! Que jogada, Loro Barbosa! Uma bela jogada pelo setor esquerdo, começando com o lateral Samuel. Daniel começa quase, em dois lances o goleirão salvou, vem o Verdão de novo, lá vem a equipe, olha o Bilal, Bilal já passou, vai tentar tocar, chega por baixo, chega junto, rapaz, o jogo, meu amigo, aí embaixo, você que tá aí perto, você viu aí, Loro Barbosa, os homens estão, eles estão comendo a grama, rapaz, final é isso, rapaz, olha a tabelinha do Tocantinópolis, está jogando com o Gustavo, Gustavo volta lá atrás, para o jogador que é o Lucão, Lucão tenta jogar para Samuel, Samuel lá pelo setor canhoto, ainda Samuel tenta ligar, ligou aqui, tocou melhor para a zaga, já sai jogando pelo meio de campo, olha a equipe, esse é o perigo, olha lá, o que que ele fez? Perdeu, mas está muita gente marcando em cima dele, né, o Arango tentou pegar ali, mas muita marcação, lá vem Lucão para Samuel, Samuel já pega, tenta tocar, tocou, chega atirando com aquela maneira, Rafael, Rafael já ligou, lá vai, já passou, lá vem o time do União, meteu o cruzamento, vai meter, chegou, por baixo, bala, invadiu, Loro Barbosa. Meu amigo Pedro Matos. É, uma chegada rápida, mais uma chegada rápida do União. Já saiu, União. Cruzada. Pode falar, Loro, pode falar. Inicial. A galera tá gritando União, União, União. Eu nunca vi um estádio com tanta gente aqui. Olha aí, rapaz. Aqui tem gente, bebê. Lá vem a União pra cima. Pra cima do Verdão. Verdão se segura como pode. É o escanteio, a bola subiu, mete a cabeça dela, chegou, tirou, bateu, resvalou. Se salvou, já tá aqui pra baixo. Chega marcando, lá vai meter de qualquer maneira o Bruno Camolão, deu a cabeça, perdeu. A galera foi junto com a música e junto com a bola. Você viu, Loro Barbosa? Oportunidade perdida. Quase, ele escolheu o canto, mas errou o alto. O placar 0-0 aqui no estádio Mirandão. Loro, deixa eu te falar. Oi? Tem que vir pra cá, Loro. Não tá dando certo aí não, tá cortando muito, né? Ou então tu tem que ir pro local que dê pra arrumar, porque tá cortando muito. Tenta atrás do gol, Loro, pra ver se fica melhor. É porque você tá debaixo da marquise aí, dessa marquise fica pesado. Ô, Zulinho, só uma observação, como eu te falei. A cidade de Araguaína, ela gosta de futebol. É, claro, o pessoal tem o torcedor do Araguaína, tem o torcedor do Esparta. Mas a cidade de Araguaína gosta do futebol. Prova disso é que tá aqui, ó. O Mirandão tá com sua lotação praticamente toda. Nós temos poucos espaços na arquibancada, nas duas cabeceiras. Essa aqui, a saída A, não tem espaço. Ah. E essa saída B, tem poucos espaços. E o outro lado do campo, da arquibancada. Ou seja, o Mirandão tá quase na sua totalidade. Mostra que a cidade de Araguaína gosta de futebol. O pessoal que gosta de futebol, pode ser o Esparta, pode ser a Araguaína, pode ser a União, o pessoal vem marcar presença. Olha, o juiz está sendo homenageado. Certinho, certinho. É isso mesmo. E lá vem o Verdão de novo. Mas esse União, ele é cirúrgico quando ele desce. É cirúrgico. É verdade, Zulinho. Um perigo nos contra-ataques. Um perigo no contra-ataque. É o Massinho. A experiência. Massinho é lateral. Tá com o time há muito tempo, tem experiência, voltou a jogar, tem muito jogador retornando aí com sacrifício, mas tão com vontade. Lá vem o Verdão, e a galera tá vaiando, lá vem a bola, vai subir, vai meter, tem a cabeça dela, vai sobrar, meteu, bateu, rebateu, sobrou, vai tentar meter o cruzamento, a bola foi lá pra frente, chegou, já tirando, chega a zaga, tira de qualquer jeito, é pressão, meus senhores. E lá vai, chega Daniel tirando, a bola voltou, bate o rebate, vai sobrar, voltou aqui de novo, joga Paulinho para Daniel, vai meter o cruzamento, ameaçou, vai meter o cruzamento de longe, a bola bateu, sobrou, chegou o goleiro, segurou o goleiro. Ah, pressão, pressão, Loro Barbosa, muito bem, fique aqui, porque aqui vai dar certo. É verdade. Vamos nessa, meu povo, meu amigo Pedro Matos. É, uma chegada muito promissora do Tocantinópolis. O goleiro realmente teve dificuldade de fazer a defesa, mas mostra que o Tocantinópolis não está morto. E tá aí, a zaga quase entrega a rapadura, viu, Zulias?
É, quase feita lá pra durar. Vem o time do União. Vem pra cima, União. Já tocou. Vai jogar. Chegou Samuel por baixo. Só da bola. Vem na bola, Samuel. O juiz não marca essas faltas. Ele não dá. Já vem o Verdão de novo. Tá diferente. Agora o jogo tá diferente daquele. Tá diferente. Porque vai um pra lá, vai outro pra cá. Tá diferente. Loura Barbosa. É diferente, viu, Zulias? Mas a equipe do Tocantinópolis aperta, né? A equipe do União, um jogo bem diferente do que foi lá no estádio João Ribeiro, por ter que vencer a partida, o time veio bem modificado, botou muito time no ataque, vem o Verdão de novo. Ah, meu Verdão de novo, a bola sobra, chega tirando, volta aqui pelo camiseta número 10, que é o Bruno Moraes. Bruno Moraes coloca lá pra frente, vai lá para o Tocantinópolis, vem com o jogador que é Samuel. Tocantinópolis deu uma melhorada, mas na hora que abre o espaço não é fácil não. Não é isso, meu grande comentarista de arbitragem? É verdade, Zulinho, é verdade. Tô continuando, tá naquele ponto, meu filho. Tem que ir pra cima. Foi pra cima, encaixotou a União. A qualquer custo. É isso aí. Lá vem a equipe do Tocantinópolis, tá jogando com o Gustavo. Caiu o bom. Olha lá, tentou bater de longe. A bola foi muito forte. Agora o Arango. O Arango, ele bate bem dessas bolas. Ele tá tentando bater bola de curva, Loura Barbosa, fazendo esse efeito. Que ele já fez muito gol desse jeito, né? Pois é, realmente o Arango leva perigo desde o jogo lá de Tocantinópolis, Urias. É um jogador que não é à toa que o capital tá tentando de tudo segurar ele no elenco dele, aí pra Série D do Campeonato Brasileiro. Por isso mesmo, pela qualidade que o Arango tem, um jogador diferente, que aqui no Tocantins não vê quase jogadores da qualidade do jogador, igual o Arango, jogador que já disputou 3 Libertadores da América. Não é à toa que o capital tá querendo aí pra colocar no seu elenco. Ok, já vem trabalhando de qualquer maneira a equipe do Tocantinópolis com o Lucão. Lucão que deslizou agora, meu amigo, por sorte, né, que o campo tá molhado. E graças a Deus o campo tá molhado, mas não tá chovendo, né? Então a bola tá rolando tranquilo. Não é desculpa, tá bom pra jogar bola, não tá, Pedro? Zulias, tá bom pra jogar bola, porém eu vejo o Tocantinópolis querendo tocar mais a bola, totalmente diferente daquele Tocantinópolis lá do primeiro jogo em Tocantinópolis. Claro que às vezes tem um lançamento, tem um bolão lançado, mas na maioria das vezes, a maioria das jogadas do Tocantinópolis foi querendo tocar a bola. Isso já é algo de bom para o Tocantinópolis. Olha lá, lá vem o Tocantinópolis, vem na marcação, ficou tranquilo. É, o jogador, camiseta número 5 do União, o Felipe foi para cima do árbitro. E eu não sei o que, ele falou. Ah, já tinha marcado falta lá. Isso, ele deu falta, na verdade, né? Porque o jogador do Tocantinópolis deu ali um encontrão com ele, né? Botou o corpo pra tentar matar a jogada, perguntar pro nosso colega aí de arbitragem o que, ele achou do lance, se realmente foi falta. A bola, a falta houve. Ele esperou a vantagem. Como não obteve a vantagem, aí ele retornou ao ponto principal, que foi o início da falta. E lá vem a equipe, de qualquer maneira, do Tocantinópolis, recolhe, já sacou da com o Bilal, Bilal botou na frente, chique atirando de qualquer maneira. O time do União na raça, na vontade, Loura Barbosa. É, o União chama ali, os jogadores chamam os outros colegas pra jogar, porque o Tocantinópolis realmente vem pra cima. É, mas aí o Paulinho pediu ali falta, mas juiz não é falta não, tá valendo. Jogaram a bola pra dentro do campo, tá tocando, já tem duas bolas, mas o juiz deixou passar. Porque não pode ficar duas bolas no campo, né? É, a torcida jogou ali a bola pra daqui dentro. Daqui a pouco quem vai explicar é o homem aqui que entende da arbitragem, foi árbitro por muito tempo, né? Ele vai explicar pra nós se poderia ficar duas bolas no meio. Eu acredito que não pode, de hipótese alguma. Mas ele deixou passar, ele tinha que apitar ali, não era? É o, se fosse é o seguinte, aquele juiz bem radical, apitava. Vamos explicar o detalhe. As duas bolas em campo só para o jogo se estiver atrapalhando. Se não estiver atrapalhando, não para o jogo. Ok. Beleza. Vem o zagueirão. O zagueirão aí é o Pedro, pai. Ele só joga de touca, faz tempo, viu? Ele tá dentro de aquela lá era azul, a outra era branca, não sei. Chega tirando de qualquer maneira, mete a cabeça. O jogador que é Daniel. Daniel pelo Tocantinópolis. Lá vai Daniel, carrega Daniel, pediu falta, foi falta. Esse é o técnico, é o jogador técnico, é quem carrega, é quem arma. Não é isso, Pedro?
É, um cara extremamente inteligente, ele é o cérebro desse time do Torquato Lopes, um cara que tem a paciência, não toca de qualquer jeito, tem uma visibilidade de progressão de jogada muito boa, assim. É verdade, lá vem um time do Tocantins lá pra cima. Aguardou, vem Gustavo. É o zagueirão, chega tirando pra lateral. Não brinca não, mano, ali ele viu. É Arango, peraí, meu irmão, bora lá por lá. É, Zulias, ele viu a bola que o Arango botou na área lá em Tocantinópolis. Ele tentou cortar, meteu, foi pra dentro. Justamente, né? Aí ele fez ali a jogada providencial, botou pra fora, bola pro Mato. Que joga de campeonato, né, Matos? É verdade, trabalha com a cabeça. Mato, de campeonato. E é final também, não tem um segundo jogo. É hoje ou acabou. É hoje, acabou. É hoje, acabou. Vamos pra lá. Por enquanto, 0-0. 0-0. Olha lá, vai levar cartão. Vai levar cartão de graça. O Marcinho levou cartão de graça ali, ó. É, de graça. Foi falta mesmo. Ele foi abraçar o Arango. Pra quê? Não precisava aqui. Zulias, e ele deu o cartão pros dois ali. Porque o Arango provocou. Aí o outro revidou e ele pegou cartão nos dois. Exatamente, é. Exatamente. Amarelou os dois. Por ter a provocando ali, por causa daquele empurra-empurra lá, ó, sem necessidade. Certo. Vambora, Tocantino, ele trabalha com o Marcinho. Marcinho aqui pelo setor direito, trabalha, volta para o Gustavo. Gustavo toca, volta para o Marcinho de novo. A marcação é rígida. Vem o jogador que é Daniel. Daniel volta de novo para o Marcinho. O que é isso, Marcinho? No meio, meu amigo. Quase, quase. Mas deu certo. Vem para Anderson, puxando o calcanhar. Não, Anderson. Aí não deu, né? Tá de brincadeira. Não faz isso não, né? Pelo amor de Deus. Não faz isso não, bebê. Zulinha, só informação. Para você que está acompanhando a transmissão, muito obrigado. Mande sua mensagem, mande sua crítica, seu elogio. Tudo que vier, a gente recebe de bom grado. Tudo isso, informações para Comag Tratores, Ótica Araguaína e LB Auto Centro. E lembrando que essa voz suave é do nosso repórter Louro Barbosa. Essa voz mais aguda é do Raimundo Donato, o velhinho. Que esse dia o internauta falou assim: velhinho, sua voz tá parecendo com a voz do Maguila. Eu não acho, você acha, Louro? Olha o Gustavo, vem trabalhando, joga aqui para o jogador que é Marcinho, aqui pela direita, lá vem um verdão para cima do time do União, ainda tocou para Daniel, melhor para o jogador que é Bilal, puxou de calcanhar, a bola sobrou para Bilal, pode meter o cruzamento, mete a cabeça, ela perdeu. Rapaz, por pouco, Louro Barbosa. Por pouco, Zulias, e eu achei até que a cabeçada dele tinha desviado em um jogador da equipe do União, mas segundo a arbitragem, não. Tiro de meta para a equipe do União fazer a cobrança. O goleirão lá já está preparando para fazer ali a cobrança de tiro de meta, Luiz Victor. Eu vou dar uma coisa. Tá de parabéns a cidade de Araguaína, rapaz. Eu nunca vi esse estádio com tanta gente. Há muito tempo eu faço transmissão esportiva aqui. Eu nunca vi tanta gente. Se você viu, Pedro Matos, sinceramente, tá bem. Tá de parabéns, né? É, Julinha, conferindo sobre a questão do senhor dizer que nunca tinha visto, eu acho que o senhor nunca viu mesmo, não, mas eu vi. Na inauguração do estádio, estava lotado, era Araguaína na época, né? Araguaína e Goiás. Araguaína e Goiás, aí tá louco, acho que tinha esse público. Mas fazia ou mais. Tempo. Mas fazia tempo que não fazia, não ficava desse jeito. Não, não. Teve Araguaína também, Uberaba também, só que é o seguinte, esse jogo era Araguaína e Uberaba, eu fiquei pé da vida mais ou menos nessas condições aqui, Julinha. Aí quando eu tô lá fora, ouvindo o bordeirão do público, o cara vai ter o prazer, a cara de pau, de falar assim, ó, público pagante, 3.150 pessoas. Toma vergonha na cara, rapaz, respeita o povo. É isso que o torcedor fica chateado, esse tipo de picaretagem. Mas hoje nós temos pessoas de boa índole, a gestão do futebol, nós temos o Tiba, que é um desportista, nós tivemos o Marco Militão, o presidente do Araguaína, e esse tipo de coisa não acontece mais. Mas antes, infelizmente, tem que dizer isso, viu, Zulias? Beleza, aqui é muito barulho, meu irmão. Nós estamos em cima no terceiro andar, mas é barulho. Lá mesmo, o Daniel tocou, atenção, puxou, chega, já tomando um esparto. O Tocantinópolis tomou de conta aqui agora dessa intermediária que joga aqui sozinho. Mas o jogo foi desse jeito lá também, não foi, Louro? É, lá o União foi pra cima, que o Tocantinópolis tentou surpreender o União com as jogadas também. Logo de início, Zulias, logo de início o Tocantinópolis mostrou pra que veio hoje no jogo aqui, pra tentar fazer o resultado que tinha, fazer igual o cara, que tinha sido surpreendido lá. É, mas tem que abrir do olho, porque a descida do União é perigosa. Olha o Gustavo,
Recolhe, já colou o cruzamento. Vai buscar a Bilal, é do goleiro. Tranquilo, Luiz Vitor. Sem pressa. Pega a bola, abraça. Mas foi boa jogada, viu, Zulias? Boa jogada do zagueirão Gustavo, aqui pelo lado direito de ataque da equipe do Tocantinópolis. Jogou uma bola para cair lá perto da pequena área. Quase ele alcançava o Bilal lá, que se ele alcança, meu amigo. O Bilal pega muito bem na bola e é um dos jogadores que mais faz gol nessa equipe do Tocantinópolis. Lá vem o Verdão. A trabalha ali pelo meio de campo. Joga para Paulinho. Tocou errado para a bala. A bola já sobrou. É o Bruno. Bruno. Acha resolveu o Moraes. Olha lá. Vai meter o cano de lá na perna. Oh! A bola subiu. Subiu demais, rapaz. É um perigo aí nesse meio. Se acertasse o pé, meu amigo. Então lá vem o Verdão de novo. Sai jogando, joga no meio. Recolhe. É o Gustavo. Levanta a cabeça. Tentou tocar pra ninguém, Gustavo. Lançamento. Eu me lembro que no último jogo o Pedro Matos, pra que esses lançamentos, né, Pedro? E tá repetido. E hoje quase não aconteceu, quase né? Quase aconteceu. Porém, é o seguinte: aí eles comentaram já duas bolas lançadas aqui. O Tocantinópolis mantém por mais tempo a pressão do que lá em Tocantinópolis, aqui em Araguaína. Ou seja, nessa altura da partida, o União já tinha tido algumas chances de gol lá em Tocantinópolis. E aqui o Tocantinópolis mantém por mais tempo a sua pressão sobre o União. É verdade. O tempo de jogo, Zulinha? Nós estamos já aproximando de 33 minutos, 32 minutos. Estamos se aproximando de 33. E o jogo está mais pela intermediária. Teve uma. Mas agora voltou aquele controle, né? Ali pelo meio da forma que estava. Mas lá vem a União. Tentou tocar para trás, vai invadir. Chega tirando o Marcinho. Rapaz, se esse jogador pegasse essa bola, Louro. Foi providencial. O Marcinho, até imaginei que ele não chegava na bola, Zulias. Também achei. Na hora do vamos ver, ele chegou primeiro do que o atacante da equipe do União, meteu a bola pela lateral. Quase, quase. Quase, quase. Lá vem de novo a equipe do União, vem pra cima. Arango tocou, abriu, chega, Lucão. Bate, ainda ganha o lateral. Não, a bola não saiu. Vem voltando, o time do Tocantinópolis colocou pra frente, vem buscar Bilal. Bilal mete a cabeça nela, vai tentar sobrar. Vai ter, chega a zaga. Bola pro mato, meu amigo. Fazia tempo que eu não vi uma dessa, viu? Fazia tempo, viu, Pedro Mato? Ele tentou colocar por trás da arquibancada do Mirandão, mas é muito alto, ele tem que chutar, botar um pouquinho mais de força, viu, Zulieta? Já vem o Verdão pra cima do time do União. O União se segura, vem tocando, recolhe o jogador que é Renatinho. O Renatinho, ele não tá igual, entrou não, né? Zulias, ali é porque foi a falta, né? Ele paralisou porque tinha dado uma entrada nele, ele paralisou. E o árbitro, como marcou, ele ficou quieto. Olha a batida do Gustavo. Começa a desesperar o time do Tocantinópolis, porque não acerta o chute, né? As bolas, né? Mas não precisa. Precisa é colocar a cabeça no lugar e começar a jogar. Então, não pode, porque está enfrentando uma equipe invicta. Uma equipe não perdeu o campeonato. Tem que entender isso. Mas o Tocantinópolis, Julinho, o Tocantinópolis tem jogadores de qualidade. O Tocantinópolis é uma equipe mais experiente. Esse grupo do Tocantinópolis, ele já é maduro. É uma equipe madura. Tem jogadores rodados, tem jogadores experientes. O Tocantinópolis tem que se abster desse tipo de jogada. Tem que botar a bola no chão. Tem qualidade, tem capacidade para isso. Agora, se não utilizar dessa característica mais fácil, é complicado. É verdade, abraçando, mandando abraço, meu amigo Edson Nunes, está lá ouvindo, grande vereador Jairo também está na sintonia com a gente, aquele abraço, abraço o Márcio Clay, ao nosso amigo lá do Baratão, que é um dos colaboradores, aos amigos que estão interligados. Vamos lá, lavar o Verdão. Verdão vem trabalhando, carrega. Esse Gustavo joga muito, viu, rapaz? Tocou a bola. Pra mim, é indiscutível. Pediu falta, não deu certo. Renatinho tentou tocar, a bola passa pra todo mundo. Arango abriu as pernas e já tava impedido. É diferenciado esse Arango, meu filho. Você viu o que ele fez, Lula?
É, já tinha ficado aqui a zaga da equipe do Tocantinópolis, entrou naquela deixadinha dele ali, viu, Zulias? Mas estava impedido. É verdade, o jogador estava voltando, como se diz, né, da posição A para B, por isso estava impedido corretamente o assistente. Tá vendo? Da A para B. Se tivesse, se você sair da A, tivesse da B. Se ele tivesse ido para C. É, mas aí não tem, não pode. Lá vem o Verdão. Trabalha o jogador que é Daniel, tenta tocar, tocar para Gustavo. Vambora, Tocantinópolis, levanta, olha lá atrás. Fechadinho, bebê. Daqui de cima vem, cada um com um. É, o Arango tá chamando pra frente. É, o Arango tá chamando todo mundo. Eles três, rapaz. É o Arango, o Bala e esse camisa número 7 aí, o Gabriel. É esses três, é na frente o tempo todo, marcando a saída de bola do Tocantinópolis. É lateral, lá vem o Tocantinópolis. Já recolhe, trabalha. Vai meter o cruzamento, não. Assim não. Aí, fica com você, Pedro. É complicado, eu bato nessa tecla e vou bater sempre. Essa bola aí é pra voltar pra alguém pra trás, pra voltar com alguém fazendo apoio. Se não der pra cruzar, tiver pouco ajeitado na área, como a zaga do União, ela tá congestionada, muita gente atrás. Começa a jogada, toca pra trás, gira pro outro lado, faz a virada de jogo e tenta trabalhar, porque tem jogadores pra isso. E o União tá fazendo o dever de casa, tá fechando, e o União e o Tocantinópolis tá no desespero, fazendo lançamento indevido. É, meu amigo, mas o jogo é jogado, a marcação é árdua. E já saiu oportunidade dos dois lados, né, Louro? Já saiu pros dois. É, Zulias, a oportunidade tiveram por dois lados, só que as oportunidades do União foram mais verídicas. Eles, na verdade, perderam a oportunidade de estar ganhando o jogo, porque... Olha o Bala! Atenção, cobriu, vai entrar! Gabriel chega de cabeça, tirando Samuel! E já sai cobrando, tem pressa, puxou, entregou de graça aí, ó. É muita ansiedade, errou de novo, bateu, vai pulando a bola por cima! É escanteio, Louro Barbosa! É desviou ali na zaga, a bola cobriu sobre o gol do goleirão Jonathan. Ele preocupado, acompanhou a bola, mas a bola foi pela linha de fundo. Ele esboçou ali uma reação de tentar fazer uma defesa, mas a bola foi perigosamente pela linha de fundo. A equipe do União aperta, tentando chegar ao gol daqui no estádio Mirandão, e a galera começa a apoiar o União, Zulias. Lá vem, menino, é festa. A galera aqui, meu amigo, é muita gente, tá de parabéns. A cidade de Araguaína vai chover na área do Verdão. Segura como pode, atenção. Bruno meteu a cabeça, chega atirando. Chegou Gustavo, quem já vem buscar aqui, o homem que fica, olha, é incrível. Quem tava era o Arango que voltou a bola pro goleiro, rapaz. Então isso aí tudo é trabalho tático e técnico. Isso aí não vem dizer que o centroavante, que, ou melhor, o centroavante falso, que ele joga mais pela esquerda. Mas tem hora que ele vai lá pro meio. Ele que voltou a bola pro goleiro, porque isso é tudo é tático. Olha lá, ele já pegou. Lá vem Arango, meteu o cruzamento, botou na cara do gol, pode bater! Defendeu! Milagrosamente o goleiro do Tocantinópolis, Louro Barbosa! O milagre aconteceu, Louro Barbosa! O milagre aconteceu! Boa defesa do goleirão Jonathan, mas o zagueirão estava na área também para fazer ali a defesa. Quase, quase! E o árbitro agora marca falta que favorece ao Tec. É isso aí! Falta em cima do Bilal. O goleiro, sinceramente, meu amigo Pedro Matos. É, uma grande defesa, um grande time, tem que começar por um grande goleiro, Zulias. E isso, mais uma vez, provou o grande e jovem goleiro do Tocantinópolis, que realmente ele não é à toa, que o Tocantinópolis hoje é uma equipe de referência no estado do Tocantins. Então tá aí, mais uma grande defesa, mas eu acredito que se o segundo jogador do União que ia tocar na bola, ele já estaria impedido. Não sei se é a minha visão, e não sei se o Raimundo Nonato também tem a minha visão, velho. Não, tava não, Pedro, porque ali a gente tem que ver a posição do assistente, tava muito em cima. Quando foi deixar a bola, ele tava atrás da linha da bola, por isso não tá impedido. Rapaz, esse cara, ele tem um passe extraordinário, esse Arango.
muito. É igual o Louro Barbosa falou, né? Ele, o cara que já teve na Libertadores, acho que 3 ou 5, né? Sabe, é muito experiente. É, meu irmão do céu. Ele já colocou 2 vezes na cara do gol. Zulias, ele colocou lá, nada mais do que nada menos, os colegas daqui de Araguaína podem responder. Ele colocou 2 bolas lá que dizem que assim, faz. Olha lá, é falta. Foi falta que favoreceu o cantinho lá pro Marcinho. Correu, bateu na zaga. Bateu na zaga, Louro Barbosa, e é escanteio que favorece o Tocantinópolis. É o Marcinho, botou sobre para passar pela barreira, tocou na barreira, a bola foi pela linha de fundo e ele tentou o canto direito, quase, ele pegou muito bem na bola, mas esbarrou na zaga que estava na barreira ali. É escanteio que favorece a equipe do Tocantinópolis e o árbitro vem pra área, tem um empurra ali. Lá vem o Verdão pra cima, atenção, meteu o cruzamento, quem vai meter a cabeça dela, Bilal, meteu a cabeça, defendeu o goleiro! O Bilal! O baixinho Bilal, Louro Barbosa! O Bilal sozinho, mas estava sem ângulo, cabeceou perigosamente, mas quase na mão do goleirão Luiz Victor, que fez a defesa, meteu pela linha de fundo, é mais um escanteio agora pelo setor esquerdo aqui, que favorece a equipe do Tocantinópolis. Vem bola pra área. Lá vem o Verdão de novo. Segura como pode o time do União. É bola lá, bola cá. É final de campeonato tocantinense. É estádio lotado, estádio cheio. Preparado pra cobrança, vai chover na área. Atenção, meio do cruzamento dela, que vai meter a cabeça dela sobre eu. Sobrou a cabeçada, chega atirando. Colocou pra frente. A bola sobra pra Marcinho. Marcinho voltou pro goleiro do Tocantinópolis. Ele deu falta lá. O goleiro, o jogador sentiu algo lá e tá chamando urgente lá, acho que bateu a cabeça do jogador. Julias, aquela jogada lá dentro da área, eu acho que ele bateu a cabeça com alguém. É, eu creio que deve ter tido um choque lá de cabeça e por isso ele chamou, porque na cabeça tem que parar o jogo imediatamente. E é o zagueiro Gustavo, ele tá ali argumentando com o árbitro alguma coisa, Julias. É, mas é, ele sentiu lá... E o treinador chamou, olha, aproveitou o tempo, chamou Arango, chamou o Bruno, tá ali o Bruno o Moraes, tá conversando com o Arango, onde é que o Arango tem que jogar, tá vendo lá, ó? É, meu irmão, aí tá a experiência. É, esse velho é muito inteligente, já foi tetracampeão do mundo, foi parceiro do Zagallo, do Parreira, não tá aí por acaso não. Tá não. E ele tá conversando e dizendo, é por aqui, ó. Tá com o Bruno Moraes lá, dando instrução ao Bruno Moraes. E por enquanto, 0 Tocantinópolis, 0 União. E já estamos com, na casa, de 43 minutos. É, pela velocidade dos maqueiros, se o rapaz tivesse para morrer, que chegasse lá, já tava na visita de 7º dia. É verdade, demorou, né? Zulias, mas está tendo uma divergência, Léo. O Carlos Primo. E era o zagueiro Gustavo, viu, Zulias? O que estava sendo atendido ali, que foi. É, teve um choque dentro da área, né? E o árbitro ligeiramente paralisou a jogada, até os jogadores mesmo. O Arango estava lá perto dele, chamou rapidinho para o atendimento. É, aproveitar e falar nos nossos companheiros, homens que estão segurando a transmissão, a Constrular. Materiais para construção, agradecendo imensamente os nossos amigos, Edson, que está na promoção lá do cimento, daqui a pouco nós vamos falar, agradecendo imensamente, mais casa, móveis, em breve em Tocantinópolis, meu amigo Mota está ligado conosco, agradecendo a funerária Araguapax, e agradecendo a funerária São Domingos, agradecendo o Datanet, supermercado Paratão conosco, e o posto, meu amigo, posto Boa Vista, a gasolina de qualidade e o atendimento especial. Um abraço para os meninos. Daqui a pouquinho nós vamos falar no nome da galera que está nos ouvindo lá e nos assistindo, viu? Lá no posto Boa Vista. Olha, tava... Ah, não. Aí já tá. Ainda errava, né? Aí, ó. Isso aí, o juiz foi bom. É. Você quer abrir... Não foi bom? Não, no caso, os dois estavam na posição de impedimento e ele, como voltou, estava voltando também, atuou. E 5 minutos lá? 5 minutinhos, tá aí a placa levantada. É o acréscimo que... Vamos até 50. Foi daí, isso. Lembrando que esse quarto árbitro é o Marco Matheus. É o homem do jogo que quase não acaba. Rapaz, esse rapaz. Ele foi se enrolar, foi?
Ah, eu não posso entrar na mente dele pra saber o que foi que aconteceu. Acaba mas... Pois é um menino bom, rapaz. Muito bom jogador. Aliás, muito bom árbitro. Não, ele jogava bem. Ele é filho. Isso, jogou, eu apitei jogo dele no Sub-17, pai. Jogava... No Centro... É, o cara foi presidente. O Amaral, ele é filho do Amaral. Ele é filho do Amaral. Mas eu acho ali, eu não sei o que é que foi, porque quem tava auxiliando ele deveria chamar também, né? Eu acho que também era o menino, era o Maurício Oliveira lá de Santa Fé. E ele, por não ser um CBF, ficou quieto, né? Ficou... Ah, certo. É, mas isso acontece. Mas não mudou nada. O bom foi que teve muito futebol. Olha lá a bobeira que deu. Chega a zaga tirando. Afasta. Chega Gustavo. É pressão do União. A bola sobra. Bate o rebate. Chegou por baixo. A ideia do União. Lá vem o União. Lá vem Rafael. Já ligou Rafael. Já passou. Já recebeu. Vai meter o cruzamento. Bateu. Vai ser o goleiro. É dele. É, menino. O jogo tá um espetáculo. Muita gente e os jogadores estão dando a vida nesse jogo, Louro Barbosa. É muita gente e os jogadores estão motivados, tanto o Tocantinópolis, que busca o resultado que é positivo a ele, porque perdeu o jogo, e a equipe do União. Muita gente dentro de campo. Aquilo que eles sempre frisaram durante a semana, que queria o apoio da torcida de Araguaína, né? Vieram os torcedores de Araguaína apoiar a União, que é o representante. Olha o Bilão, meteu o cruzamento dela, que vai meter, bateu! Perdeu! E o Anderson chegou desequilibrado, Louro Barbosa! É o centroavante ali, o Anderson. Tentou fazer o gol, meteu a bola pra cima, longe do gol. É, meu amigo, vamos pra cima, agradecendo imensamente aos companheiros. Alô, meu vereador Jairo, diz que tá lá assistindo a gente, tá na rede lá. Um abraço, obrigado pelo carinho. A bola já sai jogando aqui de qualquer maneira, jogando aqui é Marcinho. Marcinho recolhe, carrega Tocantinópolis, vem pra cima do time do União. Recolheu, vai trabalhando, jogador que é Paulinho. Paulinho jogou lá para o Samuel, Samuel lá pelo setor canhoto. É o Verdão pra cima. Olha o Gustavo, já passou, chegou por baixo, tirando a lateral. Lá vem no contra-ataque, chegou o Anderson na marcação. É o time do União pra cima do Tocantinópolis, tabelando, a bola passou para o jogador que é Lucão. Lucão já recebeu, recolhe lá atrás, volta de novo, vem trabalhando com o jogador que é Paulinho. Paulinho passou bonito, vai tentar atacar, chegou, bate, rebate para Gustavo. Olha Gustavo, puxa no calcanhar, tentou tocar, tocou, tem dois no lugar só, mas vem o Verdão, chegou para o jogador que é Bilal. Bilal puxa, ameaçou Bilal, vai invadir, atenção, tentou cruzamento, a bola bateu na mão, é pênalti. Pênalti, claro. Penalti a favor do Tocantinópolis, Louro Barbosa. Boa jogada do Bilal, lá pelo setor esquerdo de ataque da equipe tocantinopolina. Uma infelicidade do jogador da equipe do União. Não esperava aquela bola vir e tocar na mão dele, né, Zulias? O é chute verdade. Bateu na mão, bola na mão, você sabe, é pênalti. Isso, o braço estava aberto, pênalti bem marcado, não tem que discutir. Discute porque... faz parte, mas não tem jeito, que é a regra que está dizendo, o braço está aberto na posição não natural, por isso Dagoberto correto, próximo do lance, tá, eu estou na marca da Cal. Estava pertinho. Em cima do lance, né? É por isso cima que eles tentaram ali reclamar, mas viu a distância que ele estava. É, fica sem o argumento e não vai para frente. É verdade. E preparada para a cobrança é o Anderson. Camisa, não, é o Daniel. Daniel Barros. Daniel Barros mudou, passou para Daniel Barros. O Anderson tava com a bola na mão, mas aquela história, sempre bota alguém que tenha mais segurança para bater. Mais segurança para bater. É mais experiente. Atenção, é Daniel para a cobrança. A galera vai demais aqui. É um som muito alto. Preparado, vai autorizar o árbitro. Rapaz, caiu uma garrafa lá dentro, o juiz já veio. É, alguém conformado jogou a garrafa lá dentro, que isso não é bom. Não é bom. É Daniel Barros e o goleirão Luiz Vitor. Vai autorizar o árbitro, tá mandando sair lá de dentro. Vai autorizar. Tá orando demais, Orango. O Orango tá orando. Com a mão pra cima, Orango. Correu, Daniel bateu. É gol! Gol! O
Tocantinópolis! Daniel Barros de pênalti, Loro Barbosa! Daniel Barros, que vem fazendo um belo campeonato tocantinense de futebol, um jogador dos mais velhos do elenco do Tocantinópolis, vem, ganhou a posição e é o destaque do Tocantinópolis nesta reta final de campeonato tocantinense. O Tocantinópolis aproveitou Daniel Barros, bateu à direita do goleirão Luiz Victor, fazendo 1 para o Tocantinópolis, 0 para a equipe do União, aqui no estádio Mirandão. O placar agora é União 0, Tocantinópolis 1. Lá vem o Verdão de novo, sai jogando, sai carregando, meu amigo Pedro. E depois nós vamos nosso analista, né, que vai falar aí sobre a questão do pênalti. Mas a jogada do Tocantinópolis era uma jogada que estava insistindo desde o início do primeiro tempo, pela esquerda estava dando certo, por onde, apesar do Emerson Bilal ser o jogador mais acionado pela direita, mas a jogada do Tocantinópolis estava saindo mais pela esquerda. Terminou o jogo. Terminou o jogo! É agora com vocês aí, meu amigo. Eu ia passar a palavra pra você. Leonardo, você analisa. É? Vamos lá! Porque aí você tem que falar no análise. Vamos agradecer daqui a pouquinho os nossos patrocinadores, os nossos companheiros. Mas pode falar. No caso, o pênalti. Tá cortando? Pega um que fale. No caso, o pênalti. Tá bom, agora tá. Tá ok? Tá ok. No caso, o pênalti houve. Não tem como discutir sobre a questão do pênalti. O pênalti, o árbitro estava muito próximo, marcou o penal. O braço estava aberto, não era uma posição natural. Por isso, pênalti bem marcado. Gol do Tocantinópolis. E ele deu mais um minuto de acréscimo devido ao tempo que comeu ali na batida do pênalti. No momento, a arbitragem, para mim, está ótima, está boa. Não interferiu em nada. O gol aconteceu porque houve o pênalti. Por isso, vamos esperar um bom jogo pro segundo tempo. E o melhor é quem vai levar. Certinho, Pedro Matos. Eu havia falado no momento do pênalti, Tocantinópolis tinha insistido muito na jogada pela esquerda. Jogada essa que estava sendo promissora. Porém, aquilo que eu mais falei foi com relação às jogadas alçadas na área, jogadas de longa distância, chamados lançamento pelo Tocantinópolis, que não estava tendo sucesso. E quando o Tocantinópolis decidiu tocar um pouco mais a bola, houve uma jogada que resultou no pênalti. Portanto, o Tocantinópolis sai para nesse primeiro tempo, vencendo por 1-0. Eu percebo também, diante do técnico, do Carlos Prima, e o jogador do União, Bruno Moraes e o Arango, sempre que tem uma conversa entre os dois, eu vejo divergência. O Carlos Prima está falando e eles estão gesticulando, contrariando aquele que o Carlos Prima está falando. Então, eu percebo que está havendo divergência naquilo que o Carlos Prima está pedindo para os jogadores da União, e os jogadores ou estão desconsiderando. Isso não é por parte da União. Ou seja, a União tem no 45 minutos do segundo tempo. Com certeza, o Carlos Prima vai levar toda essa divergência para os 15 minutos de intervalo que ele tem para conversar com os jogadores e colocar não pode ter dentro do o treinador pedindo um estilo de jogo e os jogadores querendo fazer diferente. Isso não é bom. Portanto, espera-se que o Carlos Prima tenha uma conversa com o jogador do Inter e possa realmente corrigir tudo isso que está acontecendo. O que o União tem que fazer, Luiz Barbosa? No segundo tempo, fazer o gol. 1-0 para o Tocantinópolis é pênalti. E pênalti não é resultado, pênalti é loteria. Ou seja, então isso, esse resultado para o Tocantinópolis, por enquanto, ainda não é bom, porque a decisão ainda está em aberta. Ainda tem penalidades máximas. Mas o União, para não chegar a esse ponto, o União vai ter que fazer aquilo que o Tocantinópolis fez no primeiro tempo. O resultado, até o finalzinho do jogo, era União. Porém, o Tocantinópolis soube fazer aquilo que tinha que fazer. Que eu falei lá em Tocantinópolis, você perguntou para mim, você perguntou.
Zulias. O que é que o Tocantins tinha que fazer aqui na Goiânia? Jogar. Buscar o gol durante todo o primeiro tempo. Com o empate, União iria cozinhar o Galo no segundo tempo, jogar, mas de forma mais cautelosa. E o União fez aquilo que deveria fazer, consegue o resultado final e agora veio para o segundo tempo com a obrigação de fazer o gol. Mas aí nós queremos nosso amigo Louro Barbosa, que é que o Louro também viu desse primeiro tempo. Como é que ele viu a postura do União, a postura do Tocantinópolis? Tocantinópolis vai para o segundo tempo vencendo por 1-0, Louro Barbosa. É 1 para o Tocantinópolis, 0 para o União. União 0, Tocantinópolis 1. Intervalo do primeiro tempo. Tocantinópolis, o gol que precisava levar o menos para os pênaltis, conseguiu o gol de pênalti. Uma jogada do Everson Bilal, jogou na mão do zagueiro da equipe do União. O árbitro em cima do lance, o Dagoberto, foi lá e marcou o lance de pênalti, favorecendo a equipe do Tocantinópolis. O Daniel Barros foi lá, bateu muito bem e fez Tocantinópolis, nesse primeiro tempo, saindo de campo no intervalo do primeiro tempo, vencendo pelo placar de 1-0. Então, lembrando aqui a galera, né, que o Supermercado Baratão vai estar amanhã até as 19 horas aberto para a galera que quer, né, comprar barato. Supermercado Baratão, barato de verdade, barato todo dia. Um alô especial ao nosso amigo Márcio Clay e toda a galera do Baratão que lá tá curtindo, torcendo pro Verdão do Norte. Datanet, a melhor internet de Tocantinópolis e região. Lembre sempre de Datanet. Funerária São Domingos, não é o que desejamos, mas caso precisar, lembre sempre de Funerária São Domingos. Funerária Araguapax, nosso amigo Chicão, Funerária Araguapax. Posto Boa Vista, o Posto Boa Vista, combustível de qualidade para o seu automóvel ficar sem engasgar, é o Auto Posto Boa Vista. Lá o combustível é de primeira. Mais Casa e Móveis. Mais Casa Móveis fica na Avenida Nossa Senhora de Fátima, no centro de Tocantinópolis. Em breve vai estar de portas abertas para você, cliente amigo. Constrular, materiais para construção lá no Alto da Boa Vista 2, é Constrular do nosso amigo Enison Nunes, lá na Constrular. Daqui a pouco os Zulinhos vem falando daquele, da promoção. O cimento lá está no preço especial. Vou daqui a pouco o Zulinho fala para tu você aí da Constrular. E nosso amigo Frank, Cadu, eu vou falar logo bem que da oficina. Um abraço pro menino lá, pro Cadu, chutar o meu peso, pro Richard lá do posto, pro João, a turma lá que tá nos assistindo, o Aurélio. O Aurélio parece que veio, né? Veio de lá pra cá, o Aurélio, a turma lá do posto, do posto Boa Vista, nos assistindo e nos ouvindo também. O Joãozinho, que é torcedor do São Paulo. Falar aqui do merchandise, depois tu fala do posto Boa Vista aí, mais um pouco. Falar do merchandise do nosso amigo Frank, que ele tava dando uns toques aqui no pé, falar que esse daí continua me jogando. Falar dos nossos patrocinadores. É o Tio Bão. Nosso amigo Tio Bão. Você gosta do Tio Bão, né? A Automecânica Tio Bão, lá no Alto da Boa Vista 2, nosso amigo Daniel. Vá lá, leve seu carro. Além da mecânica e a qualidade na mão de obra, você encontra peças para o seu automóvel lá também, no Tio Bão. Mão de obra, oficina e peças também. Fica lá na rua Araguaia, bem no Alto da Boa Vista 1, em Tocantinópolis, nosso amigo Tio Bão. Louro Barbosa, também que está acompanhando a gente é o Danilo Serralheiro, que não é o meu Danilo, o Danilo Serralheiro, que é proprietário da DS Serralheria. Isso, se você precisa de portões, tudo que você precisar em ferragem, para fazer seu portão, sua janela, tudo que você precisar, procure a DS Serralheria. E também Óticas Araguaína. Você faz o seu óculos, faz a sua consulta de vista, procure Óticas Araguaína através do telefone 3421-1306 e 992-740545. E se você também quer fazer aquele
É aquela construção, você vai construir, reformar, precisa de equipamentos, como comandante, tudo, vitorneira, tudo que você precisar, você procura, você vai encontrar tudo isso aí, Tavares Locações, isso, a sua obra começa aqui, e também Arcautic Serviços, cuidando da manutenção do seu veículo com toda responsabilidade. Fica na Avenida Santos Dumont, frente ao posto Ipanema. E também, se você quer compromisso com qualidade, LB Auto Center. LB Auto Center e também nosso amigo lá da Ótica Araguaína, com Marco Trattori, peças e serviço. Máquinas agrícolas, procure com Marco Trattori e Autopeças Lubiflex. Autopeças Lubiflex, você quer entrar em contato? Procurar o serviço da Lubiflex, ligue para o telefone 3415-2355. Repetindo, 3415-2355. Autopeças Lubiflex. Mandar também um abraço para o nosso amigo Balta Show, lá em Colinas. O Balta Show que está ouvindo a gente. Nosso amigo também, Manuelzinho PG, secretário de esporte lá da cidade de Santa Fé do Araguaia. O Manuelzinho PG está ouvindo a gente lá no estado de Miranda. Eu acho que ele está em Mirandão, que ele disse que veio para Miranda. Portanto, um abraço para o secretário de esporte, Manuelzinho PG, lá de Santa Fé do Araguaia. Ele é mais ou menos da nossa altura, viu, o Louro Barbosa, né? 60. Então o rapaz é alto, viu, Pedro Matos? É justamente. Vem. Até agora um jogo tranquilo. Mais uma vez a gente quer referenciar e parabenizar o torcedor, Zulê, de Araguaína, como você já falou. Araguaína mostra que o povo de Araguaína é um povo apaixonado por futebol. E o que mais a gente se observa, não só em Araguaína, mano, porque também toca em Tocantinópolis, que são as duas cidades que o torcedor marca a presença. É justamente a tranquilidade. Você vê com a quantidade de gente dessa aqui. Daqui a pouco termina o jogo. E lá também o Tocantinópolis tem muita gente, né? Muita gente. Toda essa claro, massa. Claro, não dá pra comparar, você né? Você falando aí nas duas torcidas, Tocantinópolis e Araguaína, né? Que União hoje representa Araguaína. Representa Araguaína. E quero parabenizar o torcedor de Araguaína. Nem um pouco de problema do que no estádio Mirandão. E outra coisa, o Tocantinópolis tá tranquilo ali do outro lado. Independente do resultado que sair aqui, Louro Barbosa, esse pessoal vai sair por essas duas saídas aqui sem o menor problema. Justamente. Torcedor, tranquilo que ali não vai acontecer nada. E também quero parabenizar e agradecer a presença da Polícia Militar aqui no estádio Mirandão. Agradecendo imensamente, meu amigo da Constrolar. Eu falei da promoção, o cimento R$45,99. É o cimento. Lá na Construir, R$45,99. Se você vai construir Trelícias... ou reformar, Zulias, construir ou reformar, lembre sempre de Constrular. Constrular. Treliças R$33,99. Piso cerâmico a R$28,99. O Edson endoidou. Ele disse, rapaz, para vender bem. O preço é bom. E você sabe, lá no Posto Boa Vista, o caçulinha da cidade de Tocantinópolis é o Posto Boa Vista. É o posto mais novo da cidade, é o caçulinha. Além de preço, tem qualidade e tem preço baixo. E além de impressionante, tem o nome do canal Boa Vista. É o nome do canal Boa Vista. Boa Vista é o antigo nome seu carro-chefe da cidade de Tocantinópolis. Né? Do canal Boa Vista de Tocantinópolis. Justamente. É o antigo nome da cidade de Tocantinópolis. Lembrando a galera aí que tá, Zuri, assistindo através do canal Boa Vista, do SPTV Esporte, aproveitar, né, pra se inscrever no canal, né? Vá lá, aperte o sininho, se inscreva no canal. Aproveite para receber todas as notificações, as informações através do canal, porque você se inscrevendo, você tem acesso a todas as informações. E aproveite, se inscreva no canal. Agradeço. Canal Boa Vista de Tocantinópolis e também no SPTV Esporte aqui de Araguaína. Agradecendo meu amigo Chicão da Aragua Passa, aquele abraço, ele tá aqui assistindo o jogo e nos ouvindo e assistindo também aqui os comentários. Um abraço, obrigado pelo carinho, Chicão. Abraçando aí Mais Casa Móveis, meu amigo Mota do Mais Casa Móveis, que em breve vai estar inaugurando em Tocantinópolis. Móveis e eletrodomésticos com qualidade, um bom atendimento, é lá. Esquece não, tá, gente? Vamos pra lá. Abraço para esse povo bonito, maravilhoso.
O União já voltou. União voltou, rapaz. Tocantinópolis saiu, voltou de novo. Parece que União voltou. Já está aguardando. E tem gente de joelho rezando ali. O cara rezando. Vamos ver aqui ao nosso comentarista. Quando nosso amigo Pedro Matos, o Pedro Matos tem que fazer um recebimento, fazer igual o cara. Nessa pessoa dele, especial, que só a gente tá aqui, a galera não viu, mas a gente tá aqui, viu a atenção especial do Pedro Matos conosco. Meu amigo Louro, meu amigo Louro. Só mineral. Só sua receptividade lá tocando o Barra do Zulí já merece um prêmio. Agradecer. Isso aqui é normal. Isso aqui é normal. Isso aqui não. Só a sua receptividade, rapaz, suba do Zulí lá já foi coisa de todo mundo. Uma caixa de salgadinho, né? Ninguém dá conta de comer, ainda tá na metade ainda. Só o Frank tá aqui no Pará. Ele mão, briga mano. Com nós desde a hora que nós chegamos aqui, umas 3 horas. Frank, né? Mas o Frank, meu amigo, ele não come salgado, não, Zulia. Vamos não, come um pouco, né? Ô, Zulia. Oi, pois não. Seu análise do árbitro, os 45 minutos, você que já foi árbitro. Isso. E que conhece mais do que nós, né? Já apitou muitos jogos do Tocantinópolis. Principalmente lá dentro. Principalmente lá dentro. Então, seu análise. Rapaz, o árbitro no momento, meus queridos telespectadores, público presente. Vem, só uma pergunta. Você já foi bastante homenageado em Tocantinópolis, né? Até que em Tocantinópolis, a torcida lá não pegava muito no meu pé, não. Eles gostavam de mim, viu? Porque na minha época eu deixava muito o jogo correr. Aí ele já gostava do jogo, certo. Não deixava de abandar pra porrada, né? Mas claro. Deixava muito o jogo correr. Aí eles gostavam de mim por isso. Nunca fui, mas sempre tem uns que xingavam bastante. Tinha um lá que Ave Maria gostava de xingar. Mas falando do Dagoberto, ele foi bem nessa partida, nesses primeiros 45 minutos. O pênalti houve, não teve. Teve a discussão, mas inválida, porque o pênalti aconteceu. O braço tava aberto, a bola bateu no braço, tava em direção ao gol. É uma posição anormal, né? Que não é natural. Claro. Por isso, bola do calço. Se fosse fora da área, ele marcaria do mesmo jeito. Então, dentro da área é a mesma coisa. Por isso, só a diferença é porque ela é batida na marca dos 11 metros. Mas as faltas são idênticas, são igual. Por isso, por hora, o trio de arbitragem, pra mim, tá bem. Nada de anormal. Ele agora vai dar uma conferida lá no goleiro. E vamos pro jogo, o Zulias. Abraçando o criador da equipe do Tocantinópolis, José Bonifácio, o ex-prefeito, ex-senador, ex-deputado, está nos assistindo lá. Zulias, aproveitar que ao meu amigo Rui, meu compadre Rui. Essa semana. Ah. E vi o Bonifácio lá. E é um dos torcedores do Tocantinópolis. Vi ele tomando água e tomando suco num copo, né? Do Tocantinópolis. É, os torcedores assistem. O Bonifácio é o cara lá em Tocantinópolis, viu? É o criador desse time. Né? Verdade. Criou o time. E que Deus abençoe ele. Tá passando pelo momento delicado de saúde. Ai, não sabia. Mas ele é um homem forte, um homem vibrante. Deus vai o abençoar. E tenho certeza que você vai sair dessa. Um abraço, José Bonifácio Gobri Souza, criador do Tocantinópolis. Começa o jogo! Por enquanto, ninguém pega o caneco. Por enquanto tá empate, né? Por enquanto é pênalti. É pênalti, por enquanto é pênalti. Então vamos lá. Vamos lá, lá vem o Tocantinópolis, já vem pra cima. Já sai jogando com o Lucão. Lucão trabalha, recolhe o Lucão ali. Olha lá pelo setor direito, vem a equipe, vem pra cima. É o Gustavo, vai botar o balão de couro pra frente. Começou com o cruzamento, foi desse jeito que deu errado, desse lançamento. E aí que eles vêm, ó. Porque, pode ver, ó, quando a bola sai, já fica o Orango. Olha o Tocantinópolis, de novo, deu a bobeira, vai sobrar, meter a bola, passa. Vem Bilal buscar ela. Bilal, hoje está fim. Chega por baixo, o Rafael tirando. É lateral que favorece quem, Louro? O Rafael tentou ganhar ali o lateral, Zulias, mas o árbitro já tinha marcado pro Tocantinópolis. Vem o Verdão. Olha, Paulinho, uma pancada de longe. Rapaz, eu vou dizer uma coisa, hein, pra você. O Verdão vem pra cima, mas olha lá como é que desce os três atacantes, presta atenção, ó. Olha lá, um aqui, outro no meio, e agora ali eles se juntam, ó. Tá vendo?
É união, é a forma de jogar, esse é o trabalho técnico desse técnico do time do União. Lá vem a União pra cima do Tocantins, lá vem da marcação, marcação foi firme, chegou por baixo, o juiz já deu falta, falta que favorece a equipe do União que vem pra cima, Loro Barbosa. É, falta pra equipe do União que vem pra cima, Zulias. Foi falta ali do Paulinho, em cima do jogador da equipe do União. O jogador destaque da equipe do União, o Arango, tá lá preparando pra fazer a cobrança. E ele pega muito bem na bola, né? Bate a zaga bem da equipe do Tocantinópolis, tanto o Gustavo como o Lucão, os demais jogadores do sistema defensivo ali, tem que ficar ligado, porque ele pega bem na bola, pode levar perigo para o gol da equipe tocantinopolina. Esse resultado é pênalti. Olha o cruzamento, entrou de cabeça, o goleiro defendeu, tirou, defendeu, bateu, o goleiro segurou! Segurou o goleiro! Correu! O bandeirinha correu e deu gol! Deu gol! Gol! União! E ninguém, na verdade, ninguém sabe nem de quem foi o gol. Porque, é, meu bate, amigo, rebate, ninguém não sabe, na verdade, de quem foi mesmo, não, viu? É, o bandeirinha correu. Agora, é preciso... Eu não vi a bola entrar, mas... Só que a gente só sabe replay, né, Zulinho? Só não sabe o que fez. Não tem outra, outra forma de saber. Zulinho, na verdade é o seguinte, o que eu achei mais engraçado... Na medida que o bandeirinha corria, o povo foram gritando. Foram gritando. O pessoal gritou, ninguém viu o gol. É porque a bola não entrou. Assim, não entrou, não deu pra gente ver daqui. O bandeirinha fez uma ola. Mas o bandeirinha deu pra ver. O bandeirinha fez uma ola. Eu sou bem sincero que no... Eu não vou dizer que foi gol, porque daqui não tem como nós fazer um cálculo. Não tem como. Pra mim, eu ia dizer uma defesa formidável. Formidável, uma defesa. E eu, sinceramente, eu não vi também não. Porque a bola entrou, ele tava em cima, pode ser que ele tava além, né? O jogador do Tocantinópolis não reclamou, ninguém reclamou, né? Não, reclamou só o Lucão que reclamou. Lucão, ele veio reclamar. Eu acho que o... Esse assistente que tá aqui, eu acho que o Fábio Pereira foi substituído. Acho que é o menino, acho que é o Natal Júnior, parece. Pois é. É o Natal Júnior. É o Natal Júnior. Só o Fábio Pereira acho que foi substituído. Acho que era ele, mas foi substituído. Vamos lá, lá vem. Não, é jogo, é decisão. Lá vem um Tocantinópolis trabalhando. Vai tentar voltar, volta de novo. Tenta buscar o gostoso que é Gustavo. Gustavo pega. Entra na marcação, Gustavo. É duro, rapaz. Os caras estão jogando. É a vida, rapaz. Esse Bruno Moraes tá comendo a bola, meu amigo. Com muita vontade, viu, Gustavo? Gustavo trabalha essa jogada aqui, o jogador que é Samuel. Samuel vai meter o cruzamento dela. Bateu! Bateu no braço, mas a bola tocou no corpo. Ele não deu falta, ele deu lateral. Chega atirando, vem com vontade, bota o balão pra frente. Lá vem a equipe do Tocantinópolis, tenta se defender. Segurou, tocou aqui para o jogador que é Paulinho. Paulinho bota ela pra frente. Quem vai entrar? Não tem ninguém. Vai, o goleiro é dele, Luiz Vitor. Pressão, hein, Louro? É, mas o Luiz Victor, a bola já tava ali pra ele, ele deixou rolar. O Sanderson tentou chegar lá e fazer o gol, mas não deu, teve jeito não, o Wanderson. Mas tá na mão do goleirão que já sai jogando aqui. Pois é, tá na mão do goleirão. Julinhos. Foi. O goleiro foi do jogador Matheus, do União. Goleiro, o gol? O jogador foi do Matheus. Foi do Matheus, do União? E... É porque... Informações do diretor Danilo. O Danilo, ah, tá certo. A bola entrou mesmo, né, Danilo? O Danilo tem que passar pra nós pra ver se a bola entrou mesmo, né? Danilo, porque daqui... A olho nu aqui não tem jeito, né, Zulia? É, porque lá tá no replay. É, lá tem o replay, tem... Lá tem tudo. Tem o... Aquela, a câmera lenta lá, né, que vem slow, como é que chama, né? Nós temos que ter um pouquinho mais de privilégio também, né? Só o diretor que tem a visão boa lá, né? Nós estamos fracos, estamos... Justamente. Zulia, ele expulsou alguém no banco de reserva ali do União, ninguém não sabe é quem. Que tá encoberto aqui pela torcida, viu? Deve ser alguém que tava fazendo alguns elogios. Alguém do banco de reserva aqui do União. Pois é, deve ter feito alguns elogios pra ele, por isso foi embora. Bora lá, Zulias. Olha o Daniel, não pode jogar essa bola no meio, Daniel. Olha que arrumou. Lá vem o União, vai bater! Segura o goleiro! É o
o Jonathan, lá, centro do gol, segurou os caras aqui jogando aqui, Bilal. Bilal consegue aqui pelo setor, canhoto, mudou da direita para a esquerda, já voltou para Samuel, Samuel para Paulinho, é o Verdão para cima, para cima, para cima do União, a galera grita União, meteu o cruzamento, bate, bate com muita raça, o foguete come, a torcida grita, é o Verdão lutando pelo, eu sou pela final, pelo mais um campeonato, já voltou, olha o Bilal, vai bater, ameaçou, meteu a bola, bateu, resvalou, vai sobrar, chega tirando a zaga de qualquer maneira, a pressão do Verdão pra cima dele, já botou para o jogador quer, o Daniel deixou passar, lá vem ele, é o perigoso, chegou, carrega todo mundo, passa por todo mundo, pediu falta, o juiz deu. Ah, agora ele também fez um teatro, né? Mas o homem ele é bom, o homem é bom. Ele fez lá o teatro todinho, o Daniel Barros ficou olhando pra cara dele. É, foi falta, mas também não precisava dele fazer não, toda a vida. Não. Infelizmente, não, já tem tá ninguém. Bonzinho, houve um milagre, já tá bonzinho. Não tem ninguém da Globo olhando pra contratar ele no momento. Vamos pro jogo, que é melhor. Vamos pro jogo. O Daniel Vai, Barros, depois de ter feito a falta e ele rolar no chão daquele jeito, ficou olhando o que, que tinha acontecido. Olha lá, chegou, chega Tocantinópolis, invadiu a grande área, olha o bala, vai tentar tocar, tocou atrás, se não deixa ele chutar, se ele chutar, é rede, vai sobrar, bateu, defendeu o goleiro do Tocantinópolis, vem de novo, o goleiro está demais, esse goleiro do Tocantinópolis. Fechou, fechou o gol, Loro Barbosa. É, boa defesa. E na volta lá o jogador estava impedido. Mais uma defesaça, Zulias. Salvou o goleiro do Tocantinópolis. O segundo gol que o Tocantinópolis ia levando aqui. É, meu irmão, mas esse time quando ele vem, é dois toques. Verdade, o cara Zulio, tá verdade. Esperando... Fez só, foi pancada, meu irmão. Lá vem o Verdão. Julinho, esse goleiro do Tocantinópolis fez uma defesa agora que pode todo mundo sair, voltar e pagar o ingresso de novo. Pode, como é diferenciado. Olha o União. É um, dois, três, vai carregando, chega atirando. Sobra para Bilal. Agora é contra-ataque. Lá vem o Tocantinópolis. Tocou. Vai sair o centroavante, vai sentar a jogar. Sai tocando tranquilo. Na marcação, joga para lateral tranquilo, friamente, Louro Barbosa. É, o jogador jogou para a linha lateral ali, o Hector. E ganhou ali o lateral, vem o Verdão de novo. Olha o Verdão, vem com o Gustavo. Segura, segura como pode, vai tentar virar. Virou lá para Marcinho, Marcinho vai entrar. Vai tentar meter o canudo dela, meteu. Bola defendeu o goleiro. Sobra para Bilal. Bilal pega, deixa só aí para ganhar o escanteio, deu lateral. Foi só lateral, a bola saiu do lado aqui, não foi para lá. É lateral, mas ele foi esperto nisso. Ele podia jogar ali, pegar a bola e tentar perder a bola. Ele preferiu ganhar o lateral. Chega rachando de qualquer maneira o jogador Rafael, rapaz. Estão jogando com muita raça, a bola sobrou, vai meter o cruzamento, Renatinho, a bola sobra de novo, é pressão do Tocantinópolis para cima, se defende como pode a equipe do União, lá vem de novo o Tocantinópolis, União se defende, não pode deixar assim, se deixar abrir aqui, os homens vêm no contra-ataque, é forte, tem que fechar a casinha, tá fechando, jogou lá atrás, aí ó, não tinha com quem tocar, jogou para o jogador que é Lucão, Lucão segura, retorna lá para o jogador que é Gustavo, Gustavo zagueirão, vai tentar colocar no cruzamento, meteu o cruzamento, chegou, meteu a cabeça pra trás, deixou passar, Bilal bateu, perdeu! Tava impedido. Mas já tava impedido? Tava impedido, primeiro lance já tava impedido. No primeiro, né? Sozinho na banheira, Zulia, sozinho, o Pedro, sozinho. O Pedro fica morrendo de rir. Mas passou perigosamente. Disse, será que esse narrador Bilal tá torcendo? Né? É o Pedro. Nosso amigo Pedro, eu queria saber se fosse goleiro. Você pegava a bola do Bilal ou deixava o Bilal passar? Eu deixo o Bilal pra você. Lá vem o time do Tocantinópolis. Trabalha, coloca pra frente. Vem o Verdão pra cima, o Verdão quem? Vem Bilal, tentou bater, não deu pra Bilal. Chegou tirando a zaga vem tabelando, tabelando aqui pelo meio. De qualquer maneira, o jogador que é ele, Felipe. Felipe toca, toca, recolhe, tentou tocar. Ainda vem tabelando o Rafael. Rafael joga pra frente, mete a cabeça nela. Gustavo tentou tocar, tocou da boa. Olha o Anderson, tentou jogar pro Bilal. Bilal vai tentar ir na frente, vem na marca.
marcação que chega por baixo a zaga. 1-1, meu amigo. O jogo tá em empate. E o Verdão vem pra cima. A bola vai sobrando, vai meter o cruzamento, que é o Gustavo. Gustavo segurando, tem que tocar, tocar lá no meio. Pra Gustavo. E Gustavo pra Gustavo, zagueirão. Vai meter o canudo dali. Atenção, preparou, bateu da zaga, voltou. Vai sobrar pra Marcinho lá pela direita. Deixou sair, ganhou o lateral. É lateral que favorece o Atlético, mas jogador do time do União caiu. Cansado, foi a pancada, foi cansado, não foi a bola que foi no peito. Foi, hein? A bolada na, ali na região lombar, e ele deitou, pediu o atendimento também para esfriar, né? Tá levando um sufoco daquele do Tec. É, sufoco, sufoco, Tec pra cima, vem pra cima, mas aquela bola. É isso, meu amigo. Daqui a pouquinho vem a bola, vem sobrando, recolhe, vem dessa, vai trabalhando. Trabalha, carrega o time do União. É uma tabelinha, vem pra frente, lá vem o União. Colocou na frente, chegou na marcação. Puxa, ainda Renatinho tenta tocar para o jogador. Tabelou, olha lá, tentou passar, pediu falta, ele deu. E ele tá com, o juiz tá com um negócio que... É o, aquele sinalizador ali é o serviço de rádio, comunicadores. Moço, esse eu já tinha tá visto, mas esse... Tá com a lanterna acesa. Esse tá com a lanterna acesa, meu amigo. A lanterna tá atrás? Tá aparecendo um Wi-Fi no braço. É, Wi-Fi, é verdade. Tá valendo. Tá valendo. Lá vem o Verdão pra cima. Esse número 9 do Tocantinópolis cabeceia muito bem, viu? Muito bom jogador. É, muito bom na cabeça. Ele tá lá dentro. Quem é que vai cruzar lá, Louro? Parece que é o Renatinho, Louro? Não, Zulias, tá lá. É o Gustavo. É o zagueirão. Zagueirão. Ah, não, o zagueiro tá na área. Olha lá, já voltou ali o número 9 do Tocantinópolis. Ele que é o perigo. Olha o cruzamento, entra o cruzamento, mete a cabeça dela, chega afastando. Vai sobrar, a bola bateu, sobrou, bateu de novo. Defendeu, tirou a zaga. Já vem o time do União, vai colocar pra frente aí o União. Tenta tocar, chega Daniel por aqui. É jogão, meu amigo. Olha, eu lhe falo, é duas equipes boas, duas equipes que vêm lutando. Melhorou muito agora, né? E vem pra cima. Sobrou. Lá vem o time do União, vai tentar meter o cruzamento. Pediu falta, foi falta. Deu falta do Daniel, foi falta. Não precisava dar aquela falta, Louro. É, o Daniel tentou. Chegou ali, forte no Gabriel, né? Matar o lance, né, Zulias? Mas ele entrou e forte no Gabriel. E o cima do lance foi o assistente lá. Marcou ali a falta que favorece a equipe do União. Vem de novo o Arango, Zulias. Essas bolas do Arango na área ali, sempre é um sufoco pro Tocantinópolis. Essas bolas paradas do Arango. E mata nosso amigo Louro Barbosa. Não. Zulias, outra coisa. Não. O Tocantinópolis tem evoluído muito nesses muitos jogos da fase final. Aí é o perigo. Toda vez é o perigo isso aí, ó. Céu, Deus nos acuda esses cruzamentos. Lá vai. Olha lá, meteu o cruzamento. Defendeu a bola, vai subindo, vai meter a cabeça dela. Vai sobrar. Bate, rebate, tira de qualquer maneira. É, meu amigo. Não é brinquedo, não, rapaz. E deu falta, né, Lula? Ele deu falta deu lá. Deu falta e deu amarelo, amarelo. Pro Bilal. Bilal reclamando, ele deu amarelo. É, ali a famosa cartão amarelo por reclamação. Eu vou mandar um abraço aqui ao meu compadre Agissé Pereira. Agissé Pereira que está me ligando, né? Velho Dida. Velho Dida, tá lá, deu contato, né? Um abraço para você, Pereira. Obrigado aí pelo carinho. Tá lá com a galera. Deve estar com a dona Rose lá, né? Batendo papo, que é a futura esposa dele. Tá lá nos assistindo. Aquele abraço. Obrigado, velho Dida. Abração pra você. Vai chover. É quem bate. É os dois. É o Bruno Moraes. É. Saiu ali. O Arango. O Bruno Moraes. O Arango. Então vamos lá. Mas voltou. É um dos dois ali, Zulias. Preparado os dois. É o Bruno que tá preparado. É o Bruno. Tá mais pro Bruno mesmo. Ninguém sabe se é jogada ensaiada, né? Olha o Bruno Moraes. Pra fora. Ah, meu Deus do céu. Ai, meu coração, Louro Barbosa. Haja coração, Zulias. Ele bateu. A bola passou muito perto do ângulo esquerdo do goleirão Jonathan, mas a bola foi direto pela linha de fundo. O Tocantinópolis vem de novo. Ah, vem o Verdão de novo. Já jogou o centroavante, vai tentar buscar, mas diz que a bola passou por fora, né?
A bola passou por fora. É, disse que fez uma curva passando por lá de fora do campo. É isso aí, é o que ele tá falando, né? O assistente lá, o homem que deu o gol. O homem que deu o gol. Tomara que ele esteja certo, né? Porque... Deus o ilumine. Deus o ilumine, porque, rapaz, uma jogada dessa também complica o cara, que é a profissão do cara, ele gosta, né? É, e aí, eu pra mim aqui, meu amigo, eu não vi nem quem, que foi tanto chute pra esse gol. Bola entrava, bola saía, tira, rebate, bateu, rebateu. Aí parou, aí pensou que o juiz tinha marcado falta, não foi. Aí correu, quando ele correu, correu todo mundo com ele. É, o Gustavo bate no peito e mostra que ele pegou o jogador Arango, foi com o peito. Julinho, vou mandar aqui um alô pro... Alô, pode falar. Mandar o nosso... Opa, agora beleza. Autopeça Lumiflex, Comacta, Tratores, DS, Serralheria, Óticas Araguaína e também Tavares Locações. Sua obra começa aqui. E Arcaut Serviços e também nosso LB Auto Center. LB Auto Center. Agora é do outro lado, hein? Assim que saiu o primeiro gol. É o perigo aí, ó. Tá subindo todo mundo, meteu o cruzamento, chegou, cabeceou. Esse número 3 aí, o Pedro, ele tirou a touca agora, né? Zulias, esse treinamento deles é muito bem feito. Tu percebe que toda bola do Arango, ele acha alguém pra cabecear e perigosamente. Justamente. Chega muito bem pra cabecear as bolas paradas aqui, que é todas cobradas pelo Arango. Olha que saída errada! Saiu errado o Tocantinópolis! Lá vem o União! Pode meter, vai bater! Perdeu! Numa saída errada do zagueirão do Tocantinópolis, Louro Barbosa! É, a saída errada do zagueirão do Tocantinópolis, o Lucão, deu a bola de presente pro ataque da equipe do União. É, meu amigo, nós estamos... na casa de 18 minutos. E olha que saísse esse gol aí pro União, meu amigo. Ia ter mudança de muita coisa. Lá vem o União pra cima. Chegou tomando de qualquer maneira, Paulinho. A bola vai sobrando, entendeu? Vem marcando o jogador que é Renatinho. Renatinho fica na marcação. E ainda, puxa, é o Bruno Moraes. Bruno Moraes chegou lá para a direita, pediu lá na frente, não deu, segurou, atenção. Deu certo, pode mandar o cruzamento, bateu. Passou por todo mundo. Vem cá o Gabriel. Gabriel pegou aqui pelo time do União. Olha lá, ele vai tentar bater o Arango. Meteu o cruzamento, chega a zaga atirando. Vai afastar. Meteu a cabeça nela. É pressão do União pra cima do Tocantinópolis. Tocantinópolis agora se segura como pode, né, Luro? Porque... É, o Tocantinópolis, Elias, esse resultado não vai influenciar em nada. Justamente. O União é campeão com o empate. Então ele tem que realmente se arriscar, igual tá se arriscando. Desde o início do jogo tá se arriscando. Levou aquele gol de uma bola parada de rebate e rebate. Mas, a exemplo do jogo passado, o Tocantinópolis está jogando bem demais. Pau a pau com a equipe do União. Olha o Tocantinópolis, é contra-ataque, é 3 contra 3. Atenção, vai tocando, vai carregando, tentou tocar, puxou de calcanhar, vai bater, atenção, vai bater, por trás, sobrou, bateu o Bilal, sobrou de novo, vai bater, atenção, bateu, a bola sobrou, a bola não entra, a bola não entra, Louro Barbosa, é jogão de bola, Louro Barbosa. Fala, Louro. É verdade, Zulias. A bola não entra. Um bate e rebate na área, quase igual ainda agora. Tu falou e eu fiquei olhando o lance ali pra ver se ia dar a briga do Daniel Barros. O Louro tá paralisado. O Louro tá paralisado com o jogo, meu Deus. Segue o placar aqui do João do estádio Mirandão. Não é João Ribeiro, não. É Mirandão. Um para a equipe do União, um para o Tocantinópolis. É, o Louro deu uma pane, mas tá bom. Deu uma pane. Olha, foi uma pane aí. Eu batendo o Louro. É emoção, né, Louro? É inacreditável como é que essa bola não entrou, Louro. Pelo amor de Deus. Realmente. Exulia. Oi. Lembrando que o resultado tá. Olha o cruzamento, atenção, toca de lá, meteu a cabeça dela, chega, zaga tirando. Ele já marcava lá. Marcando o impedimento, o assistente. Impedimento? Isso, assistente marcou lá em cima o impedimento. Lembrando, Zulia, que do placar agregado tá 3x2. 3x2. Porque é um jogo de 180 minutos. Certo.
Então, 3-2 por enquanto, campeão é a União, né? Isso, é, no agregado, lembrando. Tem muito jogo aí, né? Teve mudança agora aí, mudança! Entrou o Pedro Igo. É, Zulias, entrou o Pedro Igo no lugar do centroavante Wanderson. E entrou também o Ellen Fran com a 20, o Pedro Igo com a 19 no lugar do centroavante Wanderson. E entrou também o Ellen Fran com a número 20 na equipe do Tocantinópolis. Pronto. Então agora ele vem pra cima. Trocou um centroavante por outro, né, mas... Né, Pedro? É, né, ele vai pra cima, ele tem que fazer, segundo tempo. E o Tocantinópolis, esses dois jogadores entraram lá e deram um trabalho danado pra zaga. Deram batido no primeiro jogo. É. Ele tomou cartão amarelo lá, o jogador do União, por a falta dura. Por isso tomou cartão amarelo. Então lá vem. Aí o Tocantinópolis meteu o cruzamento, ele vai entrar, meteu a cabeça dela, a bola passa. É, meu amigo. Já começou a reclamar ali. E o goleiro não tem pressa, não. Mas o perigo é esse União. Ele é perigoso quando vem, né, Louro? É uma coisa incrível como esses três homens de frente são. É, porque o Jean é muito rápido. Tanto o Jean lá, como o Gabriel. Jogadores rápidos demais. Aí deu a falta do Gabriel ali em cima do Lucão. Isso, e foi falta mesmo. Foi no corpo do Lucão. Jogador, por isso falta bem marcada. Lá vem a equipe do Tocantinópolis. Trabalha pelo meio, Paulinho. Sai jogando com o Gustavo. Gustavo no setor defensivo. É o Paulinho com ela. Trabalha Lucão. Carrega Lucão. Tentou tocar pro jogador que é ele, tentou, olha, de três dedos, deu certo, olha lá, o centroavante vai entrar, a bola chega atirando, já vem o meio, entrou, acabou de entrar, agora é Bisfran, ainda é Bisfran por baixo, jogou por baixo, de carrinho, chega atirando, é bola lá, quem vem é Arano, chega, mete a cabeça nela, sobrou para o jogador que ele tira de calcanhar, tocou bonito aqui, a bola vai passando, chega atirando, agora tem um movimento diferente com esses dois jogadores aí. É tudo ou nada, não é, Louro Barbosa? É, e o Gabriel fez um toque aqui pela linha lateral, providencial, porque ia pegando o contra-ataque já a equipe do União. Beleza, lá vem trabalhando, olha lá o Tocantinópolis, tentou tocar, perdeu o passe. Aí não dá, meu amigo, o cara entra, mas não dá certo um passe desse, hein, Pedro? É complicado, a bola muito forte, Zulinha, uma bola muito forte, o zagueiro só fez a proteção, segue... É, 1-1 aqui no estado de Mirandão, a grande final do Tocantinense 2024. Informações para Autopeça Lubriflex, Fonte Caraguaína e também Tavares Locações. Abraço os amigos aí da Tavares, da Autopeça, os amigos que estão colaborando aí com o canal SPT Esporte. Olha, levou cartão lá, meu querido. É bobeira, né? Pede cartão de graça. Né? É o famoso tá retardando o jogo. Pois é. Toma o cartão para ficar esperto das próximas. Lá vem o time do União pra cima do Tocantinópolis. Uma das coisas, Pedro, que essa, mais, essa área mais a sua, mas eles jogam muito juntinho, o União. Quando eles pegam a bola, já tem dois coladinhos. Eles não se distanciam, né? Não, é o chamado time carrapato, né? É. Que é time que não dá espaço para adversário. Quando alguém pega a bola, principalmente o Everson Bilal, quando ele recebe a bola, hoje o Daniel Barros também está sendo bem marcado, que é o jogador articulador nesse time do Tocantinópolis. E o União faz a função de colar, de tirar o espaço do adversário. Beleza, 1-1. Vai chover na área, esse é o perigo. Eles são bons nesses lançamentos, dessa bola parada, é um perigo. É o Arango, olha, meteu lá pra dentro, saiu o goleiro de soco nela. E você viu quem vai na frente, agora é contra-ataque. Segura, chegou tirando de qualquer maneira. Marcou a falta. Deu a falta? Não, não, ele deu lateral, deu lateral. Lateral. Deu lateral, né? Foi lateral, deu a... Aí vem o Tocantinópolis, o Daniel Barros, carrega Daniel, é o mentor do time, sai tocando, tentou ligar lá na direita, chega atirando, a bola salva o Daniel, estufa o peito, arma, segura, pensa direitinho, tocou errado, esse homem não pode errar, quando ele erra dá problema, meu amigo. E sabe quem tava passando? O Marcinho. Se ele visse o Marcinho lá pela direita... Mas ele tocou de calcanhar, né, Zulias? Ele tentou fazer a jogada ali... De calcanhar para dar certo. Não conseguiu achar o jogador da equipe do Tocantinópolis.
e ele recuperou a bola. Recuperou e tentou achar outros jogadores, outro companheiro na frente, mas a bola foi pela linha de pela linha lateral. Deu arremesso para a equipe do União. 20 minutos para o Tocantinópolis fazer um gol e tentar buscar uma classificação, ou seja, né, pegar, levantar o caneco, caninha lá. Vai o Bilal, passou o Bilal, lá vem o Tocantinópolis, vai tocar, atenção, botou, cruzou, vai defender, chega tirando a zaga. É pressão do Tocantinópolis para cima, vai ter duas modificações lá agora da equipe do União, Louro. Não, tá, não tem que aguardar? É. Vai entrar o 25 e o 15, né? Isso, tá saindo o 7 e entrando o 15. É, saiu o 7. E o 7 é o Gabriel, deu trabalho. E entrando o 15, que é o Luiz Henrique. Isso. E agora tá saindo. Tá entrando o 25. Mas eu tô procurando o 25 aqui, não acho, Gideon. Os caras passam o nome que nem aqui não tá. Procura. Achou ou não? Lá vem o time do Tocantinópolis, olha Marcinho, 1-2, fez a fila, tentou tocar de calcanhar, não. Bora de frente, meu amigo. Aí não dá, Tocantinópolis. Tá de frente, essa bola, o cara não tem certeza se vai tocar a bola. Pra chegar ali é difícil. E o time do União, quando vem, ele vem pra frente. O Tocantinópolis tem que jogar, o time bom, tá jogando bem. Tá todo o time bom, na altura boa, né, Pedro? Mas se brincar assim, se pegar um contra-ataque, foi dessa brincadeira que pegaram o contra-ataque lá atrás. O time, quando vem junto. A bola sobrou, chega a zaga atirando. Lá vem pra cima do Tocantinópolis, aperta a cabeça dela, chega a zaga atirando, sobrou para o jogador, Evis Fran para o Daniel. Daniel já sai tocando para Marcinho toca a bola, já Daniel para Marcinho, de novo vem tabelando, volta de novo o Tocantinópolis, vai mandar o cruzamento, agora sim, quem sabe agora pode ser o cruzamento, Tocantinópolis vai chover na área, puxou Marcinho, vai cruzar de esquerda, cruzou, vai passando por todo mundo, estufa o peito, já perdeu, deu bobeira, toca a tua bola, saiu bonito, ainda saiu o Tocantinópolis, aquele jogador que ajudou, que é Samuel toca, também leu para o jogador que é Bilal, olha Bilal, vai tentar tocar, atenção, chega tirando a equipe do União, é pressão, Pedro Matos, o Tocantinópolis, vem o cruzamento, atenção, menção, a bola tem que atirar, chega atirando, afastou de novo, chegou o Lucão, a bola vai sobrar, é só bola lá, menino, atirando de qualquer jeito. Agora, aí a informação do 25, realmente ele não tá na relação, nem no Instagram. Nem do Instagram, mas os caras colocaram. Não estava relacionado. Pois é, não estava relacionado. O último jogador relacionado na relação da equipe do União é o Sandro, número 6. O Ezequiel, 21, e depois o Sandro, número 6. Essa aqui eu não entendi. Essa numeração deve estar errada. Que, se não me engano, quem entrou foi o Ezequiel, né? Não deve ser, deve ter errado a numeração. Olha, toca de novo, Bilal tentou tocar, a bola passou, tocou, sobrou para Bilal, tentou tabelar, é Tocantinópolis, vem todo ataque do jeito que tá aí, vai empatar, ou melhor, pode fazer o gol, atenção, chega tirando, sobrou, vai meter, bate e rebate, atenção, puxou, olha Bilal, atenção, bateu, defendeu o goleiro! Que defesa milimétrica, lá vem o Verdão de novo pra cima, segura como pode, mete o canudo de lá, a bola chegou com ele, tirou de calcanhar pra Bilal de novo, de lá segurou, acompanhou, chegou, chega por baixo, só na bola, não valeu, tá valendo tudo isso, agora aí que é o perigo, um contra o outro, olha lá o contra-ataque, chega por baixo, fica na marcação, ainda vai carregando bala carrega lá pela esquerda sozinho, tentou passar, passou, vai invadir, chegou por baixo. É inacreditável, Pedro Dias. Pedro Matos. Na verdade, Zulinho, o Tocantinópolis teve 15 minutos de pressão total. O União veio atravessar a linha divisória do meio campo. Então o União tem que ficar, tentar segurar mais a bola, que o Tocantinópolis é extremamente perigoso. O Tocantinópolis jogou tudo que não campeonato todo dia. Portanto, 1-1. Uau, tá jogando muito hoje, Verdão. Vem pra cima. Olha o cruzamento, a bola vai entrar. Chega tirando de mão trocado o goleiro. Agarrando muito esse goleiro, viu? Agarrando muito.
Esse goleiro do Tocantinópolis, por hora, é o cara do jogo. E é um goleiro jovem, viu? O goleiro que começou no banco, com a contusão do goleiro titular do Tocantinópolis. Ele veio por ser titular, que o Anderson Luiz se machucou, e surpreendeu e tá aí no gol, até o jogo da decisão. Olha, vai chover na área aí, não pode, meu irmão. A cruzou, vai meter a cabeça dela, passou, bateu no pau da trave. Perdeu o gol. Continua o União, vai meter o cruzamento, essa goleira é dele. É, meu amigo. Essa daí, se entrasse, podia encomendar. Lá vem o Verdão. Vem pra cima, a bola pro gol. Chegou, puxa, recolhe. Chega no rolando, jogador que é Igor. Tocou por baixo, Daniel. Vem pra cima, Orango. Puxa no calcanhar, Orango. Sai tocando. Toca na frente pra ninguém, pra ninguém. É pressão, é pressão, é pressão. Tanto lá como cá. Esse União é incansável, meu amigo. Tá de brincadeira comigo, Louro Barbosa. O time vem pra cima. Olha lá, não pode brincar aí não. Quase. Se lembra que naquela... Elvis Fran não pode brincar aí não, Elvis. Ele meteu a mão na bola, segundo o árbitro. Justamente. Por isso que ele tá marcando a falta. Porque ele pediu a falta, né? Ficou pedindo a falta, isso, e ele segurou a bola. E meteu a mão na bola. E ele achou que cabia o cartão amarelo. Aí vou ter que tirar o... Aí ele tem que tirar o Renatinho. Se ele quiser, tem que tirar... Que foi? Quem é que vai sair aí? É do time do União, Louro. Vai entrar o 17. Agora quem vai sair, vamos ver. Tá saindo. É o Renatinho, eu tô dizendo. Eu ia falar agora, tirava o Renatinho e colocava o Igor. E é isso que ele fez, tá? Parece que ele tava pensando igual eu. Esse Igorzinho aí é ligeiro, esse aqui, ó. Pois é, Zulinho. Zulinho, é porque você foi jogador, você sabe. Eu já tava falando, vai tirar pra... Pois é tudo ou nada, meu Deus. O Jair Nascimento agora faz a terceira substituição, né, Zulias? Tirou o Renatinho com a 7 pra botar o Igor. Olha a bancada! Rapaz, esse zagueiro bate forte demais, esse Pedro, meu irmão, não é? Pega bem na bola. Pedro, né, será que não batia forte desse jeito, né, mano? Pega bem na bola, não. Eu na mesma pelada ainda bato um pouquinho, né? Mas ele bate forte, porém tem que caprichar, treinar mais. A bola tem que Falta o capricho, baixo, né? Falta o capricho. A Pedro é o xará aí do Pedro. É, o Pedro. Pedro sempre batia forte. Lá no Verdão, o Vegobilau caiu. Pediu falta o juiz, não. Esse juiz não gosta de dar falta, não, meu filho. O negócio dele quer ver o jogo. Já vem trabalhando, o Bilau vem buscar, deixou de calcanhar, chegou a passar, chega tirando de qualquer maneira, União. Rapaz, é bola pro mato que o jogo é de campeonato. E o Matheus chegou ali pra resolver, Zulias. O Matheusão chegou lá, meteu a bola pela linha lateral para arremesso pro Tocantinópolis. Já vem o Verdão de novo, é Marcinho. Pode cruzar, Marcinho. Espera, tentou tocar, vai tentar tocar, ficou na marcação. Ainda fica. Puxa lá no calcanhar, ganhou a bola. Ali foi só no corpo. Zulias, ele protegeu ali mais uma vez, agora de novo, né? O Matheus só protegeu a bola saiu pela linha de fundo, é apenas tiro de meta. Rudeou pra lá, rudeou pra cá, mas não deu conta de pegar ali o jogador da equipe do Tocantinópolis, o Renatinho. Aliás, o Paulinho. Ele usou o que tinha de melhor, né? O corpo. É o corpo. Lá vem o time do União. Joga para o Daniel. Daniel toca, olha lá, olha aí, ó. Aí é o perigo, vai descer, vai bater, tocou, vai bater, perdeu o tempo dela, bateu, gol! Gol! União! Inacreditável, é mortal, é cruel, 3 toques, não bate, segura e clareou, aí não tinha pra ninguém, meu amigo Louro Barbosa. O Jean fez mais um gol na decisão, o Jean marcou mais um gol, o segundo gol da equipe do União, agora União 2, Tocantinópolis 1. Virou, meu amigo. Zulia, foi um ataque lental. Sem direito à defesa, você sempre dizia.
Se pegar ali, acabou. É cruel. Porque não tem piedade. Eles batam, eles são perversos nessa região. E é três em cima o tempo todo. Verdade. É três em cima o tempo todo. E lá não é pra ter se estressar, pra ter agonia, não. Esse número 25 que não passaram o nome pra nós, eles levantou a cabeça, tocou, levantou, deixou, faz. Aí o outro não quis bater, deu pra quem tava vindo de trás. Verdade. É mortal. Verdade, Zulinha, você fez todo o aparato do que eles pensaram lá na hora com a bola do pé. Não tiveram pressa. É, tá entrando o número 21, Louro Barbosa, do Tocantinópolis. E o Carlos Prima se empolga, vai ao meio do campo. João Henrique. Zulias. Oi. Na verdade, o Jair Nascimento também se precipitou um pouco. Ele começou por ser jogador de defesa e ir pro ataque de qualquer jeito. Não é dessa forma. Né? Não adianta você querer botar 30 atacantes se você não tem essa pessoa que vai colocar a bola nos atacantes e expor o seu sistema defensivo. Então, mais uma vez, o Carlos Prima dá um nó no Jair Nascimento. É verdade. E é fechando, né? Porque ele. Zulias, e ele queimou aqui a Zulia, quarta modificação. Zulias, e o tempo, né? Meu querido? Ah. O João Henrique saiu, foi o Samuel, o lateral esquerdo. Botou o João Henrique aí, tirou um lateral e botou um atacante. Mais um atacante no Verdão. Mas ainda dá tempo, ainda dá tempo. É futebol. Agora, é desse jeito. Olha o cruzamento, vai meter a cabeça, a bola sobrou. Vem, Bilal, bateu! Subiu demais. Não pode endurecer, não pode, né? Como diz, né, Zuli? Agora não tem mais outra opção, é tudo ou nada. Tudo ou nada, não pode, tem que partir pra cima. Verdade, pra quem já tá perdido, qualquer vereda é caminho. História, eu falava... Tava 1-1, agora tá 2-1. Quando tava empate, eu já falava que não era necessário pro Tocantinópolis, que o empate levava a equipe do União ao título. E agora... Quando a equipe do União virou, aí é que realmente esse resultado não leva a nada. O que é que tem que fazer? Perdido por 1, perdido por 10. Olha de novo, olha aí, ó. Já fez de novo, tentou passar, ficou na marcação. Vem Daniel Barros, trabalha Daniel Barros, puxou. Tentou carregar, chega por baixo. Julias, oi. Quem deveria ter feito isso, expor o sistema defensivo e colocar mais atacante, seria o Carlos Prima no segundo tempo, e ele não fez isso. Ele foi coeso, foi tranquilo, mais uma vez mostrou a sua eficiência. Ou seja, o Jair Nascimento, quando tomou o gol de empate, já começou a expor o sistema defensivo. Justamente. É, mas o time do Tocantinópolis, agora pela forma, acho que já se entregou, né? No placar agregado, 4-2, não é isso? 4-2, é. Aí, o Paulinho mesmo aí. É um cara, eu não sei, vai ter mais cartão. Lá vai ter mais cartão. Amarelo. Amarelo. E é pro treinador agora, que ele tá falando com treinador. Ele lá. Carlos Prima. É, Carlos Prima, o professor. Mas ele respeitou, deu amarelo. Ele foi lá, amarelou, professor. O professor, acho que passou do limite. O coração tá muito lá em cima, já tá velhinho. Mas conhece muito, viu? Conhece muito. Aliás, os dois treinadores são muito bons. São bons, todos os dois. O nosso também, o de Tocantinópolis também é bom. Então vamos lá. Lá vem o time do Tocantinópolis pra cima. Vambora, Tocantinópolis. Ainda dá, meu garoto. Vamos dessa, sai jogando. O Tocantinópolis pro jogador que é Daniel Barro. Vai tentar tocar, tocou na boa. Vai entrar, atenção. Olha o Tocantinópolis, Marquinhos entrou. Vai tentar bater, cruzado. Tira a zaga. Rapaz, não tem jeito não. É o paredão. Tanto é um ataque como um paredão. Marcinho fez a jogada espetacular, Louro Barbosa. É o famoso drible da vaca. Né? Deu um arrudei no cara, viu? Pois é, e não, na hora de bater, fechou três em cima dele, rapaz. Eita! Foi três. Lá vem o time do Tocantinópolis, vem pra cima, ainda luta, ainda briga, arduamente, vem Tocantinópolis, trabalha, carrega, vai chegando, lá vem Tocantinópolis, é Paulinho, tentou tocar, perdeu a bola, Paulinho, não pode, perdeu, lá vai, pode ser, o terceiro, chegou por baixo, saiu o goleiro. Aí porque eu não quis, era só parar, passava, tocava e ia embora, né? Verdade. Ainda bem, rapaz. Agora ele foi faminha no dizer da pelada.
Se tivesse triangulado ali, justamente, fatalmente era o quinto. Era o quinto. O agregado. E foi o número 25. É, o número 25. A Andressa vem trabalhando, vem carregando o time do Tocantinópolis, botou lá pra frente. Chegou o Pedro Igo, chegou, já tomou. É falta que favorece a equipe do Urião. Aí, ó, olha o Tec, olha o Tec, olha o Tec. Tá brigando, brigando, ganhando o jogo e é brigando. É, meu filho, aí o Zulian, a gente olha, né? É aquele que não se conforma pelo não, que tá vendo, não. Ele quer mais. Olha, ó, o que é que ele mandou? Você viu aquele sinal de cima pra baixo? Deita. Deita no chão, o cara deitou, olha lá, ó. Olha lá, pronto, a maca vai entrar. Esfria, menino, esfria. O Pedro tá feliz, né, Pedro? Eu tô feliz pelo grande jogo, tô feliz pelo público, tô feliz pela... Pedro é show. É, pela evolução do próprio Tocantinópolis, a evolução do União, essa surpresa que o Araguaienense teve, Zuri, de ter essa presença desse público mais uma vez. Eu acredito que é um público recorde do Tocantinópolis nesse ano, espetáculo. Realmente. Então, tá de parabéns às duas equipes, tanto o União como o Tocantinópolis, digno de dois grandes times de uma final. Ou seja, então tá de parabéns todos envolvidos, as duas equipes, direção, treinadores, presidente e também esse torcedor que marca a presença e marca a história de mais uma final aqui do estádio Mirandão. Olha o Tocantinópolis, já perdeu, quase perdeu de novo. Olha aí, ó. Olha lá, olha lá, olha Arango, olha Arango. Entrou com falta, Arango. Aí sai tocando, vem tocando com o Daniel. Daniel Marrom recolhe ali pelo meio de campo, cai costurando, sai jogando lá pro jogador que é macio, lá pela direita. Vem Tocantinópolis pra cima, tem como dar, puxa, toca de novo aqui atrás. Vem trabalhando, tocando, Daniel Barros toca, recolhe, vem Rafael, jogador, Evis Fran troca, tenta voltar lá atrás, não consegue, ó. Tá fechado lá, ó. Tá fechado, tá vendo? Aí, ó, isso aí é trabalho tático de técnico. Bora entrar, tocou errado, aí, ó, agora segura. É aí que ele joga. Errou uma vez, vem pra frente, ó. Olha o bala, passou por baixo. A levar cartão. Entendeu? Não tinha opção, Zulia. Não tinha opção. Tinha que matar a jogada. Como era uma jogada promissora, falta temerária, cartão amarelo bem aplicado. Pronto, aí quem entende. É, realmente, a equipe do União é uma equipe muito guerreira. Muito guerreira. Os caras jogam com muita vontade. Não estou dizendo que o Tocantinópolis não jogou, não, que está jogando também com vontade, mas aliás, nós temos que tirar o chapéu. Aliás, Zulia, está jogando, o União está jogando com, para mim, a única equipe profissional que tem no Tocantins. Justamente. É o Tocantinópolis. É profissional mesmo. E os outros são amadores melhorados, eu acho. Tocantinópolis é organizado, isso é verdade. Olha o Arango. Olha o Arango na experiência, segura. Olha o que ele fez, olha lá. Tocou aqui atrás, só tocando, ó. Aí pegou a bola, o Rafael jogou lá pra fora, ó. É, realmente, União Araguaína, depois de quanto, muitos e muitos anos? 30 anos. É campeão praticamente, né, mano? Zulias, e outra coisa, invicto, ia ser dois recordes hoje. Se o Tocantinópolis ganhasse, era o quarto seguido. Quatro seguidos. E era inédito. E União ganhando invicto também, inédito. É inédito. Não teve nenhuma dessas. Nunca teve no Tocantinense. Pronto. Que eu me lembro, não. Merecido, né? É uma equipe bem montada, uma equipe boa e que ganha o melhor futebol. Lá vem Bilal. Trabalha Bilal, tocou errado. Agora aí que é o contra-ataque, ó. Aí joga pra frente, mas aí não, é uma bola perdida. Esse treinador, ele é tipo assim. Quando ele ganha, tá em posse de bola, os jogadores abrem. É trabalho de treinador isso aí. O que eu fico mais feliz. Ah. O que eu fico mais feliz é porque quem tá ganhando o campeonato tocantinense é o interior. Interior. É a prova que o futebol bom. É o bico. É o bico. É o norte. É o norte. É. Isso é formidável. Eu acho maravilhoso ver isso, porque de primeiro só jogava pro sul a qualidade do futebol. Agora tá vendo que não é bem assim. Grande Pedro! Isso aí, o jogo tá bom, continua eletrizante ali o escanteio a favor do Tocantinópolis. E como eu falei aí, sempre volto a falar, muita parte da imprensa do Tocantins
sempre na campanha do Tocantinópolis falavam que o Tocantinópolis, ou seja, Tocantinópolis e Náutico, o time do Norte elimina o Náutico, o time do Norte elimina o Cascavel do Paraná, o time do Norte venceu o Santa Cruz. Puxa, e aí, o Araguaína também é um time do Norte, o Araguaína não tem nome, o União não tem nome, o Tocantinópolis não tem nome, e agora vai ser dois times do Norte em competições nacionais em 2025. Chupa, o Norte vai deitar e rolar em 2025, né, Zulias? É verdade, parabéns. Parabéns ao nosso Norte, né, Zulias? Muito bem. Nossa região. Região boa. Olha lá, vai substituir agora, entrou? É, tá saindo aí o jogador número 13. Olha o cruzamento, o cruzamento, a cabeça dela chega, a zaga atirando, vai voltar de novo, lá vem Verdão, olha o cruzamento, meteu, chega a zaga, bateu, bateu, sobra de... lá vem o contra-ataque, Arango, olha o Arango, ele segura a bola, vem Arango com ela, toca, percura, procura, volta lá atrás, vem tabelando a equipe do União, já passou, tocou para Arango de novo, Arango já segurou, tocou, tava impedido. Tá impedido, claramente, por isso, né, ali é o toque errado, o jogador já tá impedido claramente, não tem mais. Já estamos com 46, jovem. É, já foi aqui dado o tempo de acréscimo, Zulias. É, porque deve ter falado 7 minutos. Né? Quanto? 7 minutos. 7 minutos. A bola sobra. Bota pra frente então de novo, vamos a 52. Isso. Pedro Matos, caixão tá fechado? Eu acredito que não, não, ainda não. Tem muito jogo pela frente. O Tocantinópolis é um time cirúrgico também. O Tocantinópolis é como se fosse um time de futsal. Ele aproveita 10, 15 segundos de jogo e pode surpreender. Mas o União está jogando, fazendo valer o resultado. Placar agregado 4-2. O Tocantinópolis tem que fazer 2 gols. É muito pouco tempo para fazer esse. É, eu vejo. Que essa torcida merecia, velho. Agora resolveu gritar também. A torcida agora já tá gritando, é campeão. Ela tava esperando os últimos 5. É campeão. Muita gente, viu? Muita gente. Muita o pessoal gente. Veio. Notação total do Mirandão, viu, Zulinha? Justamente. Precisa de 2 gols, Tocantinópolis, para levar para os pênaltis. Isso. Então pode gritar. Tá nos acréscimos, infelizmente. Olha lá, lá vem o time do União. Olha o União. Tá só tocando agora, só esperando. Aí, ó. Toca de novo, segura. Espera a falta, foi falta. Só na experiência. E essas faltas aí, Zulia, demora pra ser batida, é pior ainda. Porque as faltas vai ser demorada pra ser cobrada. É verdade, mas é isso mesmo. Tá aí. Olha lá quem vem bater. Quem é? É o Arango? É o Arango de novo. Arango. Olha, ele fala lá pra todo mundo sair, ó. Olha é o maestro. Lá. Olha lá, ele que bate. Mas ele falando em colombiano, ele tá falando em castelhano. É. Fala, falou, sai daí, quer comigo. Aí, já tomou. Ah, Maria, que foi que deu ali? A falta é o Lugano já chamou. O Lugano já pegou ela. Eita, menino. É complicado. Vamos, Tocantinópolis. Recolhendo com a cabeça do jogador, que é Marcinho. Marcinho já pega lá pela direita, tenta tocar. Lá vem o Verdão. Verdão vem pra cima. Vem puxar. Carrega. Olha lá, atenção. Pode tocar. Perdeu. Aí que é o perigo. Agora perdeu. Perdeu. Tá dando condição. Ele não foi. Ele pensou que tava impedido. Pensou mas não que tava impedido. É. O Tocantinópolis tá vindo com tudo agora, Loro. Né, Pedro? Ele não tá mais nem, não. Ele tá indo com tudo agora. Não tem mais nada a perder, né? Zulias, perdido por 1, perdido por 10. Não dez. Vai fazer diferença nenhuma. Verdade. Aí não tem com quem jogar. Olha lá, meteu o cruzamento, a bola vai passando. Atenção, cabeça, gol! Gol! Impedido! Impedido! Ele deu impedimento lá, Loro Barbosa. É, ele deu impedimento do Igor. O Igor, Zulias, que todo jogo quase ele faz gol. Pois é. E era o gol dele, né? Vai mexer. Era gol dele. É, mas o bandeirinha tava na linha, ele viu. Ele é muito bom, aquele é o Supriano Souza. É, ele não tem como, né? Aspirante à FIFA. Pior que a gente daqui pensa que não tá, né? É igual o gol que a gente pensou que não era o gol, né? Verdade. O Danilo disse que até quem foi que ferrou o gol. Verdade. É o produtor, moço. É. Diretor geral, né? É, nós tivemos o privilégio de estar com ele aqui hoje,
Falando da arbitragem, que o homem é conhecedor, viu? É verdade. O Maravilhão, ele já ligou o jogador que é Pedro Henrique, o Pedro Henrique tem que dominar, dominou da boa, já tocou, lá vem o Maravilhão, olha lá, atenção, deixou passar, passou, vem esperando, é Pedro Henrique, vem carregando, puxa no calcanhar, tá na marcação, olha aí, ó, o jogador segura a bola, mas vem dois do União, parece que tá perdendo o jogo. Ele rapaz. ganhou ali o escanteio, Zulias. Pois é, mas vem dois do União pra cima, pra não deixar ter não ter jogada. O jogo tem que ser desse jeito, né, Pedro? É, o jogo tem que ser assim, exatamente, a marcação, futebol... Olha ali o escanteio, a bola vai ser cobrada, vai passando, vai sobrar, daí a bola, meteu, subiu demais. É verdade, o tempo tá passando. Tá falando lá que falta 2 minutos ou 50 minutos. O árbitro tá saindo de lá. Tá 52, viu? É, vai pra lá, porque eles estão. Olha lá, mandou ir pra lá porque não pode ficar ali, né? É, Zurias, é caso. Tá, não pode ficar lá porque tava se movimentando lá. Olha o Verdão. Isso. Não pode não. Tá correto, tem que tirar de lá. Voltar pro banco. Olha a Fraí. Jogou pra Bilal vem trabalhando. Chega por baixo de qualquer maneira. Vai expulsar alguém lá. A briga é generalizada. Bilal agrediu. Bilal foi expulso. Vermelho. Bilal foi expulso. O jogador lá fica nervoso. É, isso e... não poderia acontecer, viu, Zulias? Estão brigando lá, não pode. É só empurrão, ali é só empurrão. Ali é só empurrão. Foi da forma que... Olha, o treinador tá lá tirando. É o correto, agora é acalmar já. Acalmar, já terminou. Já passou, acabou. Aí o União, campeão invicto. Isso, campeão invicto. Merecido, Louro. O título? Ah, merecido. Merecido, Pedro. Merecido. O União fez uma belíssima campanha, fez um belíssimo planejamento por parte do seu presidente. Trouxe um cara super capacitado, que é o nosso Carlos Prima, e também toda a sua comissão técnica. Isso não poderia ter um resultado diferente, a não ser o título. Não estou dizendo que o Tocantinópolis não merecia, mas pelo trabalho, pela campanha, pela seriedade que o Tiba teve na direção do União, mais do que parabéns, o título do União. Sim. Terminou! Olha a festa! Olha a festa! A festa! Merecido! Quem ganhasse era merecido! Porque claro. Não chegou por acaso. Claro, nenhum chegou por acaso. O título ficaria bom na mão de qualquer um dos dois. Ficou mais do que merecido. Um time que é campeão invicto, meu amigo. É muita coisa. É mais coisa. Que merecedor. Né? A única coisa que eu não concordo é com agressão, Zulu. Não, aí não gosto. O jogo foi bonito. O jogo foi legal. Agora, agressão não concordo. Tu pode perder. Loura. E o adversário nunca. Loura, a violência é a arma dos ignorantes. A diplomacia, sim. Justamente. Mas tá aí. O Tocantinópolis. Alguns jogadores estão reclamando com o árbitro lá aí? Não, eu reclamar na toa, porque o árbitro foi bem. Foi bem. O árbitro foi ótimo. Não pode nem reclamar do árbitro, claro que foi bem na partida. Quero aproveitar, Zulias. Aproveitar aqui pra. Para agradecer, né, o pessoal que estiveram conosco e nos apoiando. Claro. A nossa vinda até Araguaína. Os companheiros, amigos. É, os companheiros e amigos estiveram conosco. O supermercado Baratão, barato de verdade, barato todo dia. O Baratão do nosso amigo Márcio Clay. A Datanet, a mais perto do Tocantinópolis. A funerária São Domingos. Funerária agora Araguapax. E o posto Boa Vista. Mais Casa Móveis também. E a Constrular, material de construção. Então, todos aí, muito obrigado por estar conosco. Esse campeonato tocantinense, muitos deles aqui tiveram conosco o campeonato tocantinense todinho. Hein? E vem aí a Série D.
ganhou de forma invicta a equipe do União, mais que merecedor, porque ganhou de forma invicta. A gente tem correto. Que... Eu também acho, Lourinho, que foi correto. O que a diretoria tentou fazer, ela fez. Contratou jogadores, contratou 3 jogadores para essa reta final. Felizmente não surtiu efeito. A equipe do União estava bem postada. Uma equipe que joga diferenciadamente. Não é aquela. Não vai louca, não, né? Não é bicha louca, não. Ele joga no trabalho tático. É tão verdade que todos os gols do União foi na falha de saída de bola do toque de novo. Você viu aí, não é, Pedro? Zulinho, outra observação que eu tenho que fazer é o seguinte: a gente tem que falar e chegar e dar mérito a quem está à frente dessa equipe do União. É Arango. O que eu sempre falo? Além de Arango, que é um grande jogador, tem o próprio Bruno Moraes. Então, o elenco, não adianta a gente falar. O time do União é um ótimo time, é um bom time. Então, se nós falarmos aqui, seremos injustos em falar apenas o nome de um jogador. Claro. Mas o seu treinador, o seu comandante, ele tem a sua particularidade. Por quê? O que significa isso? Quer chegar a um objetivo, a um alvo de um objetivo, é o quê? A primeira coisa é União. E esse time do União, ele não só o nome, faz jus também o trabalho feito pelo Carlos Prima, que foi um trabalho de União. Eu acompanhava o treino do União. Certo. Jogadores correndo no campo, e ele abraçava o jogador, corria, justamente, brincava, ou seja, ele tem o elenco na mão. Então isso é fundamental para uma equipe chegar ao seu objetivo. Ué, o Carlos Prima tem atenção. Hoje, observando alguns momentos aqui, que ele chamava os jogadores para conversar dentro do campo, tinha alguns jogadores que estavam entrando em contradição com ele, em alguma coisa que ele não conseguia entender, mas alguma coisa estava dando interpretação diferente por parte do treinador Carlos Prima e também por parte dos jogadores. Mas durante toda a trajetória do União, a União foi a parte primordial. Ele tem o elenco na mão, ele tem o respeito dos jogadores. E outra coisa, quem está ali à frente do elenco falando? É um tetra campeão mundial como preparador físico. No União, ele é, além de treinador, ele também é preparador físico. Então União tem o quê? Um preparador físico de altíssimo nível. Não é qualquer time do Tocantins que tem o privilégio de ter um preparador físico e treinador com a capacidade de Carlos Prima. Qualquer outro time pode, o Tocantins. Só que o Tiba teve essa ideia. Não, vou buscar um cara super experiente. Ah, mas o cara nunca treinou um time grande, treinou um time lá de Roraima, do Amapá. Tá, mas vai que tá certo. O cara tem experiência, o cara é rodado, o cara trabalhou com o Zagallo, com o Vanderlei Luxemburgo, trabalhou com o Parreira, só com fera. E essa experiência do Carlos Prima deu certo na União, porque ele soube o quê? Ele priorizou a União, viu, Zulinho? Então esse resultado não poderia ser diferente. Agora eu vou lhe dizer uma coisa. De todos os times, o time que mais envolveu o União foi o Araguaína. O time que mais... É verdade. Mas, rapaz, tem que ser realista. Loro Barbosa vai pegar a estrada, aquele abraço. É, o Lourinho vai pra casa. Já vai. Vai pro berço dele lá no... Eu quero que o Louro se despeça da nossa transmissão e de ir embora. Louro, quero aqui primeiramente agradecer a sua participação. Parabéns pelo seu trabalho. Você é um cara conhecedor do futebol. Acompanho você há muito tempo. Mas eu quero que você faça os seus agradecimentos antes de você ir embora ao nosso telespectador do SPT Esporte e também do Boa Vista. Canal Boa Vista, né? Faça sua despedida com alto nível. Afinal, isso aqui é uma final de campeonato retenso. Isso que vai ficar marcado, né, Zulinho? É verdade, meu amigo Pedro. É igual eu falei, a gente hoje não tem o que falar. A gente não tem o que falar com relação de algo que faltou ou deixou de faltar. Por quê? Eu, na minha opinião, não sei se alguém tem uma opinião diferente, mas o Tocantinópolis jogou uma ótima partida. Perdeu pelo placar de 2-1. O primeiro gol foi um gol bate-rebate, né? Que causou dúvida em muita gente. Ali só o replay
Só pergunta, esse degrafista, se ele gosta de salgado? Ou não. Ele gosta de salgado ou não? Gosta não. Não, ele não, né? Pode comer salgado. Me arrependi de ter comprado. Então, União é mais que merecedor, mas não podemos dizer que o adversário também não foi um adversário à altura. Perdeu dois jogos, jogou mal em Tocantinópolis, mas hoje aqui foi um adversário à altura do União. Por quê? Automaticamente, quem vai para frente tentando fazer os gols quando é necessário fazer, fica com a zaga, né? Com o sistema defensivo desguarnecido. O que aconteceu com o Tocantinópolis hoje? O treinador, os jogadores, todos sabiam disso. Mas era necessário tentar fazer o gol. Por quê? Perdido por um, perdido por 10. Enquanto eles conseguiram o empate, mas foi um gol relâmpago demais. Não deu tempo nem de respirar na volta para o segundo tempo. Logo, teve que ir em busca do gol que daria uma oportunidade nos pênaltis, que aquele já tinha perdido, né? Por levar o empate, eles tiveram que buscar. E essa busca não veio logo. Teve que abrir o time e você ir partir para cima do time, da qualidade do União. Um ataque com o Arango, com o Jean Bala, né? São jogadores, e o Gabriel, jogadores espetaculares, jogadores bons. Então, a mesma qualidade que o Tocantinópolis no ataque, eu digo, não tem. O Tocantinópolis não tem três jogadores de ataque na qualidade dos três jogadores do União. Tem o Everson Bilal, que é muitas das vezes isolado sozinho, porque os jogadores que o ponta direito, igual a equipe do União tem, jogadores que chegam três de uma vez, né? O Tocantinópolis veio fazer isso no final do jogo, porque era necessário fazer. Porque precisava de gol para tentar levar a decisão, pelo menos, para os pênaltis. Mas eu volto a falar outra vez. O União ganhou porque é um time que desde o início foi melhor do que não só o Tocantinópolis, melhor do que todos os times que disputaram o campeonato tocantinense. Se ele está invicto, levou apenas 5 gols na competição, em 11 jogos realizados, não é porque essa defesa não é uma defesa de qualidade. Simplesmente a melhor defesa do campeonato, o melhor ataque do campeonato, então está em boas mãos. Não temos o que falar, não temos o que argumentar, porque ficou na mão do melhor time da competição e do campeonato. Então parabenizo a equipe do União pelo título e dizer, mais uma vez, frisar o que você falou, o Tocantins, o bico do papagaio, tem o Tocantinópolis. O ano que vem, no campeonato brasileiro da Série D, no campeonato brasileiro, aliás, no campeonato Copa. Da Copa do Brasil, a Copa do Brasil e Copa Verde. E na Copa Verde. Isso. Né? A equipe do União, de Araguaína, e a equipe do Tocantinópolis, do bico do papagaio. Isso. É os representantes do Tocantins nacionalmente. Obrigado. Loro Barbosa, obrigado, foi uma honra ter feito esse trabalho com você lá em Tocantinópolis. Dizer que ao lado dos Ulias, quando eu fui em Tocantinópolis, eu vou levar uma carrada de salgado, viu? Esse rapaz odeia salgado, viu? E Zulias? Eu só tenho... É com você. meu cinegrafista, ele é bom. Ele... De quê? É de coxinha. ô Pedro, ô Zulia. Oi. Podia me dar uma oportunidadezinha aí? Claro. O quadro, né? Claro. Falando da arbitragem, do trio de arbitragem, aqui tá bom, Pedro. Eu na minha análise do árbitro, o Modesto, foi bem na partida, mostrou os cartões na hora correta, não atrapalhou o jogo, pode ver que ele pouco apareceu, claro. Deixou os jogadores jogar e também os jogadores jogaram, vieram pra jogar. Claro. E dou uma nota que eu vou dar pro trio de arbitragem, aliás pro quinteto, né? De 0 a 10 eu vou dar 8. Muito bom. Uma nota boa pro trio de arbitragem, porque é ruim quando você vai pra uma final do campeonato e a arbitragem vem pra aparecer. E ele veio e fez uma ótima arbitragem. E quem ganhou, né, nesse trabalho do Dagoberto Modesto foi quem veio assistir o jogo, porque viu o jogo, não viu os árbitros atrapalhando. E por isso, parabéns ao Dagoberto, parabéns ao Natal e parabéns ao Cipriano Souza e o Marcos Matheus e o menino aqui embaixo. Eu me esqueci o nome dele agora, mas como é que eu tiro lá? Tô com o nome do quinto árbitro, que também é de.
Mas é vida Mateus, que segue. Matheus. Não, Matheus é o quarto. Tem o quinto lá. Tem o quinto. É, hoje é tem o quinto. Time de futsal completo, viu? Mas muito bem, foi bem a arbitragem. E por isso tá de parabéns a federação, escolheu um bom árbitro. E por isso o Tocantinópolis, mudando de assunto, o Tocantinópolis só valorizou. Só um minutinho, tu falou a questão do quarto. Do quarto o árbitro, quinto árbitro. Matheus. O Claudino Cavalcante de Gurupi. E ele mesmo. O Claudino Cavalcante de Gurupi. Ele é assistente, mas era o quinto árbitro hoje. E eles fizeram um trabalho formidável. E eu me referindo à questão do Tocantinópolis, o Tocantinópolis valorizou a vitória do União em seu título. Claro. Porque, para mim, a melhor equipe que tem no Tocantins, se você olhar, é o Tocantinópolis. Certo. É só você puxar o histórico. Justamente. É só puxar o histórico. O Tocantinópolis não está aqui por acaso. Não está por acaso. Ele não veio aqui para brincar, não está no campeonato para só fazer parte da competição. Ele vem para ganhar título. É verdade. Porque o time é bom. E por isso o União está de parabéns. Está de parabéns, Araguaína. Está de parabéns, o Norte do Tocantins. Zulia, parabéns você pela sua narração. Obrigado. Você sempre imparcial. Claro, tranquilo. É o que é o correto. Tem que acabar com essa paixão, né? Trabalhou corretamente. E o Lourinho, não conhecia o Louro, José, né? É. Muito bem, Louro. Gostei, parabéns, Louro. Gostei da sua voz. Ele tá de parabéns. Ele tosse também, né? Mas tá bom, não importa. Mas ele tosse, mas sabe reconhecer. Né? E eu também queria agradecer o meu amigo Pedro. Porque meu amigo Pedro foi quem me deu a oportunidade para mim trabalhar no microfone, no canal pro Brasil e pro mundo. Obrigado, Pedro. Você fez uma coisa que eu esperava, né? É, lembrando, Zulia, que eu não ganho nada. Eu trabalho porque, aliás, eu tô ganhando, né? Só eu estar aqui, eu já tô ganhando. Tá ganhando. Porque eu estou me mostrando pro mundo. É quem faz o rádio, igual o rádio, quem faz a questão de canal, que agora. Canal agora. Tá em todo o Brasil, esses canais que a gente. Eu vim do rádio, mas. E aí eu tento colocar o rádio anexado aos canais, a minha forma de transmitir. Mas a gente ganha isso aqui. É alegria, fazer o que você gosta. Isso aqui você desestressa, você esquece do mundo lá fora, né? Você foi um árbitro renomado do estado de Tocantins e está aqui hoje. Eu já joguei no Tocantinópolis. Já fui vereador, sou professor ainda, mas é o que eu gosto de fazer isso aqui. Então isso aqui nós estamos felizes. O Pedro, que é um policial aposentado, mas ele ama fazer isso aqui. Se tirar isso aqui do Pedro, falta felicidade, falta alegria. Eu vou tirar uma balinha da boca de um neném. E a participação do velho é o seguinte, eu acho que poucos canais têm um comentarista de arbitragem, que claro. É fácil para o narrador, para o comentarista, para o repórter, interpretar o lance da arbitragem. Então, quando você tem uma pessoa da área, igual vem, é bom que você joga a bomba para ele. Então, justamente. Tudo aquilo que ele falar, se for verdade ou errado, a bomba é com ele. Então, vem, eu quero agradecer a você pelo convite, por você ter aceitado nosso convite, e dizer que vai vir outras oportunidades. E eu quero também mais uma reforçar. O prazer foi imenso, meu. Até ao seu lado. Você é um cara, você não é um simples, você é uma simples pessoa. Você não é um simples livro. Você é um ex-presidente da Câmara por 4 mandatos. Você é um professor, um cara de uma pessoa de altíssimo consideração pelas pessoas. Você é um cara que tem um know-how em Tocantinópolis muito alto. Você tem uma amizade muito grande aqui na cidade. Graças a Deus. Todo mundo gosta. Uma cidade de referência para nós aqui. Para mim, o prazer é muito grande, porque você está acabando de falar. Claro. Você tem N funções. E aí tem que ter essa parceria, né? Essa parceria. 2 de Araguaína, 4 de Araguaína e 2 de Tocantinópolis. Exatamente. E deu um time bom aí, ó. Então, para mim, Deus, de centroavante a goleiro. Isso, então a felicidade, né? Para mim. E eu querendo também agradecer também o Júnior, né? O Júnior. Porque o Júnior Guins também é um. Mas que tá dodói, né? E uma pessoa excelente. Melhora pra ele. Tá dodói, melhora pra ele. Mas eu quero deixar aqui a palavra com vocês, Zulia. Faça suas considerações finais. E nós estamos aqui tendo o prazer de fazer esse encerramento. Mas eu quero deixar que você fique bem à vontade. Pois é. Pedinho, eu tô me despedindo. Amanhã eu tenho que trabalhar. Tô indo pra meu berço. Obrigado, Brasil. Obrigado, Paraíba. Obrigado, Tocantinópolis. Obrigado, Zulia. Obrigado. Louro, obrigado Pedro, obrigado meu Deus. Até outra oportunidade, se Deus quiser.
Boa noite a todos. Terminamos por aqui a nossa participação.